É isso aí, estamos ao vivo com o 256º Isto Não É Podcast, dia 10 de novembro de 2022, sejam muito bem-vindos. Você que está assistindo agora, você que está no off, muito obrigado pela sua presença, um programa super especial hoje. Com certeza tem muita gente já aguardando aqui, muita gente já daquele jeito, alvoroço total. Porque o assunto é muito legal, as pessoas que estão aqui são super legais também. Quero agradecer já de cara o Rafuxo, que tá aqui comigo. Valeu, boa noite, tamo junto, Felipe. Danilo, Estela, nossos amigos aqui. Eduardo, Maurício, Gilson, José Alcântara, Joselzinho, criança, 12 anos, completou essa semana passada, parabéns pra ele. É, Marcão veio hoje, Bruneca, Sarinha My Love, Suelen, Larissa, todo mundo sempre ajuda a gente. Voz de Galinha, que o Wagner perguntou aqui, cadê o Voz de Galinha? Voz de Galinha desapareceu, né, Voz? Tá na hora de aparecer, né? É isso aí, galera. Muito obrigado por você estar aqui. Não esquece, já se inscreve no canal, ativa o sino de notificações, deixa o like, pode ir enviando a sua pergunta, tá bom? Que daqui a pouco eu vou apresentar os convidados, que logicamente vocês já sabem quem são, tá? Mas antes eu quero falar dos nossos colaboradores, começando pela Biovida Saúde. Gente, pandemia não acabou ainda e é importante você ter um plano de saúde pra você ficar como? Assistencializado, porque, cara, bateu uma dor de barriga como me bateu esses dias segunda-feira, você tem que ir pra Biovida Saúde, meu amigo. É que eu tava longe da Biovida, mas senão eu tava indo pra lá no mesmo instante. Foi três dores de barriga que, nossa senhora. Sequência. Se alguém quiser patrocinar um de dor de barriga. É, uma terceirização de limpeza de banheiro também já me ajuda. É, Biovida Saúde, então. Galera, tá muito mais fácil também lá de você marcar suas consultas e exames, porque você consegue fazer tudo pelo WhatsApp, Rafael. O WhatsApp é... não tem jeito, né? Se transformou num mecanismo de trabalho e também, como você disse, de facilidade. Então você vai lá pelo WhatsApp, marca consulta, marca exame, tudo
pelo teu zapzinho, tá bom? Então entre no site biovidasaúde.com.br, Biovida promovendo a saúde e prevenindo você. É isso aí. Rede Trevo de Estacionamento, são mais de 150 pontos em toda São Paulo para você poder parar seu veículo com toda a praticidade e segurança que existe nesse mundo, em outros também. É, se bobear, deve ter Rede Trevo também no mundo astral. O cara tá, parou. Para meu veículo aqui, porque tem um obsessor querendo me roubar. Então, pare seu veículo na Rede Trevo. Você vai, onde? Vai no terreiro? Você vai lá no IPPB, do Wagner? Procura uma Rede Trevo, não vai deixar o carro na rua, cara. Você sabe que flanelinha aí, ó, tá nem aí. Cê, meu, os caras arriscam carro, rouba step, bate na avó, terrível. Então, para o carro na Rede Trevo. Rede Trevo de estacionamentos.com.br, tem sempre uma Rede Trevo pertinho de você. É isso aí, Rede Líder, pra você que quer fazer seu podcast aqui, quer fazer seu programa, sei lá, talk show, pode inventar outro nome, podcast já tá meio batido, pode talk show que tá voltando à moda. Então, dá pra você fazer aqui na Rede Líder, pertinho do metrô. Ótima localização, preço maravilhoso. Entre no Instagram, arroba rede.líder ou no meu, então, arroba Felipe _ Quedas Torres, tá aqui na descrição. Você que consegue saber como fazer o programa nesse estúdiozinho maravilhoso aqui, tá certo? E pra finalizar, falar da Los Gringos Barbearia, pra você que quer dar um tapa no visual, não vou mostrar meu cabelo, porque eu não fui na Los Gringos, por isso que eu arrebentei com ele. Você vai lá na Los Gringos Barbearia, dá um tapa no visual, fica bonitinho, fica show de bola. Meu, sai de lá lindo, Rafael. Não, não vou te falar que você é assim como você, que aí é queimar o... Não, não é queimar, mas assim, eu sou o concurso. Los Gringos Barbearia, na rua Joaquim Carlos, 1380, no bairro do Pari, tá bom? Rafuxo, apresente nossos convidados, por gentileza. Pô, hoje tem bem-vindo duplo. Seja bem-vindo, Wagner Borges e Sandro Luiz, duas lendas aqui da espiritualidade. Boa noite aí, todo mundo. Legal estar aqui com o Sandro, que eu conheci hoje aqui. Mas a gente já se conhece de outras vibrações, né, Sandro? Quem está fazendo alguma coisa aí, tentando fazer alguma coisa aí, acaba se conhecendo em outros níveis, né? Sem dúvida. Aqui embaixo é o último encontro, porque, na verdade, do lado de lá, todo mundo acaba se encontrando aí extrafisicamente aí no trabalho. Legal. Sandro, prazer ter você aqui de novo, mano. Boa noite, prazer, né? Tava com saudade já. Faz um tempo já. Faz tempo. Você ligou o meu? O dele? Deixa eu ver se... Aqui. Aí, ligou. Aí, agora sim. Agora foi. E boa noite de novo, né? Falei que tava com saudade já faz um tempão. E faz quando um tempinho. Recebi o Felipe, o convite do Felipe novamente. E ainda mais que tá com o Wagner aqui, então já ficamos mais felizes ainda. Obrigado mais Legal. Uma vez pelo convite. Importante ter vocês aqui. Já agradecer também ao pessoal que tá aqui no chat aqui, o Fábio Vieira, Fábio Borges, Marilene Santana, todo mundo que tá no chat, o Danilo Bocuto que também tá aqui no chat. Assim que é da hora. O pessoal tá aqui, tá no chat, aí. Uma loucura maravilhosa. É um presente em todos os lugares. Outra coisa, presente. Deixa eu dar um recado, Rafuxo, não posso esquecer. Para você mandar mensagem aqui no canal, para você mandar sua pergunta, é simples. A gente vai estar lendo não só superchat, mas o superchat ele fica em destaque, já vou explicar para vocês. Mas para mandar sua pergunta, mandar sua mensagem, basta você se inscrever no canal. Você se inscreveu no canal, ativou o sino de notificações, meu amigo, você já tá apto a mandar sua pergunta, sua mensagem. Ah, mas não apareceu aqui ainda para mandar. Atualiza. YouTube é foda. Atualiza, que você vai ver que você já tá apto a mandar sua mensagem. E para ajudar o canal e sua pergunta a ficar em destaque, tem aqui embaixo o cifrãozinho. Você clicou nele, você consegue mandar um superchat. A partir de R$5 a pergunta fica em destaque. A gente consegue ter mais uma facilidade maior para a leitura da sua pergunta, tá bom? Tem também o Pix que o José vai pôr na tela agora. José, solta o Pix. Vai, Latino. Põe na tela, Latino. Botou? Deve ter colocado, deve ter em cima do Rafael. Isso não é podcast@gmail.com. Dá pra mandar pergunta através de lá também. E dá pra você se tornar membro do canal através do Seja Membro ao lado do Inscreva-se, tá? Pra você que tem Android e tá no PC. No iOS é de outras maneiras, tá bom? Então é isso. Quero falar também sobre uma coisa interessante aqui. Vamos falar sobre os livros agora. Tô com um pouco de inveja, mas vou falar sobre isso várias vezes. Temos aqui dois livros para sorteio aqui para o público, tá? Onde eu mostro, José? Qual a câmera? Na minha? Tem o livro do Wagner aqui, ó. Na Luz de Cristo, no Senhor dos Olhos de Lótus. Acabou aqui, de ser... Esse aqui, você falou que é edição... A primeira. É o primeiro que chegou na minha mão. É o primeiro que chegou na mão dele, ou seja, o primeiro que está da gráfica, gente. Exatamente. É o 001. É o 001. Vai ser sorteado aqui hoje para vocês, tá? E também o livro do Sandro Luiz com o Murilo Harley, que é Umbanda... A Nova Era Chegou, tá aqui, ó, Umbanda, A Nova Era Chegou. Esses dois livros vão ser sorteados aqui, com mais um sorteio, tem mais uma novidade, eu vou explicar daqui a pouco como que se faz. Ô, Sandro, explica qual que é o terceiro sorteio que a gente vai fazer hoje aqui. Terceiro sorteio, a gente vai
sortear um par de ingressos para o dia 17 de dezembro. Nós vamos fazer a terceira edição do presente de Natal. Nós começamos na pandemia, né? Fizemos pela internet e foi todo ano já tomando um rumo. E a gente vai fazer um show novo nesse dia, né? Com homenagem a Exu e Pombagira. Então vai ser um dia bem especial. Dia 17 de dezembro no Clube Espéria. Gente, baita presentão. Na boa mesmo. Baita presentão. Só falei, como é que eu faço para ganhar? Como é que eu faço para ser sorteado? Gente, simples, fácil, básico, vou explicar para vocês. Presta bastante atenção, eu vou estar falando durante a live algumas vezes, mas presta atenção você que já está aí para começar. Você vai tirar um print da tua tela, uma foto da tua TV, sei lá, de onde for. Você vai seguir e vai marcar esses três Instagrams que estão na descrição aqui. Arroba sandroluiz.umbanda, arroba Wagner Deloy Borges, Wagner com W, tá aí no nome, Wagner Deloy Borges, arroba Isto Não É Podcast e vai compartilhar nos seus stories. Tá? Aí a gente vai ver lá e no final do programa o Rafael vai estar marcando os nomezinhos. A gente vai fazer o sorteio de um por um. Sorteio do livro do Wagner, sorteio do livro do Sandro e também o sorteio do show lá no Clube Espéria, que vai ser magnífico com certeza. Então fique atento. Para quem tiver dúvida, novamente, tem três Instagrams aqui na descrição. SandroLuiz.umbanda, você vai lá, segue ele. Arroba Wagner Deloy Borges, vai lá, segue ele. Arroba Isso Não É Podcast, segue a gente. Tira uma foto, um print da sua tela, joga lá nos stories e você vai estar concorrendo a essas obras de arte e a obra de arte que estará a vir no dia 17 de dezembro, tá bom? Dado aqui os recados, né? O pessoal tá falando aqui, ó, vou ter que criar um Insta porque não tenho. Faz parte, gente. Olha, é a regra. Um abraço até pro Freedom Games estar aqui de novo conosco. Wagner, você e o Sandro são pessoas que... O Sandro tem uma ligação muito forte com banda, ligação, assim, sanguínea. E você passou, tem muito conhecimento sobre a Umbanda, né? O que pra você, Wagner, de cara, representa a Umbanda hoje aqui no Brasil? Olha, desde as primeiras saídas do corpo que eu comecei a ter, quando eu era adolescente, eu sempre vi muita entidade de Umbanda nas saídas do corpo. Por quê? Nós estamos no Brasil, país multicultural. A Umbanda surgiu no Brasil em 1908. Então a Umbanda, ela é um amálgama da cultura negra, branca e xamânica, né, nativa. E o astral do Brasil está cheio de índio desencarnado, né, e cheio de negros desencarnados também. Então você tem toda, vamos chamar assim, a população extrafísica que precisava de uma manifestação, cara, de um tipo de fenômeno que pudesse trazer eles também ostensivamente, assim como tinham as doutrinas europeias, o espiritismo, a teosofia e outras. Então a Umbanda surgiu no lugar certo, que é o Brasil, nas saídas do corpo. Eu sempre vi muita coisa, porque a minha mente sempre foi muito aberta, né? E eu sempre vi entidades, negros desencarnados, índios, que apareciam para mim, porque eu bem jovem, eu tendo as saídas do corpo, Sandro, eu ia nos lugares tentando me entender, eu bem jovem, ia no centro espírita, ia em grupo de Umbanda, grupo esotérico no Rio, tentando me encontrar. A minha surpresa foi o seguinte, em cada lugar que eu chegava, e eu imaginei que nos lugares ditos espirituais eu encontraria a resposta para entender as saídas do corpo. Era a década de 70, não tinha muita informação. A minha surpresa, quando eu chegava nos lugares e contava as saídas do corpo que eu tinha espontâneas, ninguém entendia nada, ainda diziam que era perigoso, cara. Naquela época não tinha muita informação. Acontece que nas saídas do corpo, as presenças extrafísicas que eu encontrava eram mentores que operavam no astral da área espírita, mentores dentro da área esotérica e mentores dentro da área da Umbanda, bem variados. E eles estimulavam a saída do corpo e me pediam, conta mais, que é para isso lentamente começar a ser mais aceito dentro do contexto geral. Então, nas diversas saídas, o que, que acontece? Eu, com 19 anos, eu comecei a participar no Rio de Janeiro de uma sessão de desobsessão na Fraternidade André Luiz, porque até então... Mas era espírita, né? Era espírita. Dos 15 aos 19, eu estava tendo as saídas do corpo espontâneas, mas eu não tinha aqui o traquejo mediúnico de nada, era somente as saídas a qual eu estava já estudando e entendendo. Quando eu entrei na área espírita, eu já conheci o ocultismo, a teosofia e várias áreas. Eu entrei apenas para adicionar a parte espírita em tudo que eu sabia. A minha mediunidade abriu. E nas sessões de desobsessão, na Fraternidade André Luiz, era no bairro da Penha,
no Rio de Janeiro, Rua Moreira de Vasconcelos, número 8, perto do Curtume Carioca. Isso aí em 1981, pra você ter uma ideia. 40 e poucos anos atrás, eu tinha na época 20, 41 anos. Hoje eu tinha 20, hoje eu tenho 61. Então, naquela ocasião, eu ia para casa após a sessão, e aí as entidades que eu tinha acoplado pela mediunidade, na saída do corpo, eu tinha que conversar e atender de novo, do lado de lá. O que eu descobri? Que a sessão continuava do lado de lá. Na Fraternidade André Luiz, era uma casa tão bacana, com a dona Enedina que coordenava, e ela adorava a parte indígena e negra também. Então ali, embora fosse um centro espírita clássico, ele não operava de acordo com os parâmetros mais clássicos do espiritismo. Ali incorporava preto velho, incorporava índio. Então desde cedo ali eu comecei a ter contato com entidades da Umbanda que também operavam na desobsessão, embora o astral da casa fosse espírita. Nas saídas do corpo eu era levado então por um índio, um preto velho no umbral, o astral inferior para dar passe em entidades carentes do lado de lá. Então eu sempre tive muito contato com o povo da Umbanda lá fora, mas eu nunca fui umbandista, como nunca fui espírita nem nada. Eu sou um espírito, né? Estudo de tudo. E aí o que aconteceu? Passei a fazer palestras quando eu tinha 19 anos, e aí no Rio de Janeiro eu ia em tudo quanto era lugar. Grupo maçom, grupo espírita, grupo de Umbanda. Quando eu ia na Umbanda, o que eu fazia, cara? Eu era convidado para dar uma palestra, dava a palestra, às vezes sobre chakras, sobre saídas do corpo, e aí o pessoal me convidava para ficar na sessão, e eu ficava. Ficava ali vibrando energia para ajudar nos trabalhos. Aí, às vezes, acoplava um preto velho no médio, um Exu, e falava, ah, Mizi, ainda bem que você está aqui, eu te conheço de lá, do lado de lá. Então, eu sempre tive muito esses contatos, tenho até hoje, principalmente com a parte dos pretos velhos, que eu vou até lançar um livro chamado Na Luz dos Pretos Velhos, contendo as mensagens deles. Muita coisa com a parte indígena também. E assim, eu agradeço muito as entidades de Umbanda, já me ajudaram muito em muitas ocasiões. Por que eu faço questão de falar isso? Tem muita gente, não somente na área da saída do corpo, chakra, que eu conheço, que foi ajudada, não fala em público por causa do preconceito. Sim. Que infelizmente a gente sabe que ainda tem. Existe, né? Eu não tenho essa trava. Eu agradeço muito as entidades de Umbanda, me ajudaram como hindu, chinês. Eu não tenho fronteira, né? E dentro desses sem fronteira, eu fiz muita amizade com a galera da Umbanda, que dá muito apoio espiritual para mim e para outros aí no Brasil. Tem inclusive história, né, de Umbanda. Wagner, da última vez que veio aqui, ele deixou uma mensagem muito bacana, né? Depois que o pessoal assistir a live aqui, pode até voltar e assistir novamente a última passagem do Wagner por aqui, que ele deixou uma mensagem de uma preta velha. Você lembra, Wagner? Foi um conselho de uma preta velha. Foi bacana, emocionante, legal pra caramba. Eu sempre achei que preta velha fosse uma baiana gordona, negra, vestida de branco. Primeira vez que eu saí do corpo e encontrei uma preta velha, era magrinha. Bem magrinha, pano na cabeça. E na Umbanda, mais do que na área espírita, eu falo isso por experiência, e do que em outras áreas, rola um fenômeno que na Umbanda não era muito comentado antes, hoje tem muita gente, até publica livro contando, que é a incorporação fora do corpo. Sim. Porque você tem aqui, por exemplo, o Sandro está aqui, vai vir uma entidade, tem um fenômeno mediúnico, mas entre a entidade e o Sandro, que também é um espírito, tem um corpo. Então você tem entre planos um limite, que é a parte física. Aí o Sandro sai do corpo. Aquela entidade que acoplou, ela pode acoplar com ele lá fora, só que não tem mais o corpo físico, é corpo astral com corpo astral. Dá uma espécie de fusão, cara, de interpenetração, como se fosse dois em um. Então aquela incorporação que todo mundo imaginava que era aqui, que o espírito entrou, aqui é um acoplamento. Lá fora, literalmente, encaixa o astral de um com o outro e você se torna a entidade, ela você, no momento. Por quê? Vamos imaginar, vou pegar o Rafael, é uma entidade cascuda. Uhum. Por exemplo, cara casca grossa. Uhum. E aí, vamos supor, eu sou a preta velha, por exemplo. Eu não consigo chegar nele porque eu sou sutil, ele é grosso. Aí o Sandro está fora do corpo, está ligado ao corpo. Então a energia dele é mais densa do que a da preta velha e mais próxima da dele. O que, que eu, preta velha, faço? Puxo o Sandro para fora do corpo, coloco o Sandro entre eu e ele, incorporo no Sandro e aí eu chego nele. Uma incorporação mediúnica fora do corpo com uma entidade de Umbanda. Eu vi isto acontecer várias vezes. Poderia também, por exemplo, o Sandro está fora do corpo, tá? Eu, preta velha, pegar o corpo astral do Rafuxa e fundir no dele numa comunicação do lado de lá. Então, os médios de Umbanda... Isso no plano astral. No plano astral, durante o sono, nas saídas do corpo, principalmente na noite da sessão, né, quando eles vão para casa dormir,
eles são levados para a sessão lá do B, cara. A sequência é do lado de lá. E aí é mais profunda do que a sessão do lado de cá. Sim. Eu sempre tive a opinião de que a sessão do lado de cá é 10%, cara. 90% é o invisível, que a gente não vê. Aí na hora que você sai do corpo, esse invisível se torna visível na tua frente. E aí existe isso, mais na Umbanda, existe também no Espiritismo, mas em menor escala. Eu sei, por transitar nas duas áreas, e aí essa preta velha me ensinou isso, cara. Eu acordei num lugar, Sandro, fora do corpo, lugar de umbral pesado, uma rua de barro avermelhado, tipo sangue. Tinha essa preta velha em pé, essa senhora magrinha, eu do lado, e na ponta dessa estrada de terra tinha uma outra preta velha do mal, cara, que fazia magia trevosa. Porque toda área você vai ter alguém que escorrega pro lado ruim da força. Uma outra mulher, uma negra, forte, essa mulher metia a mão naquele barro, que é plasmagem, formava uma bola avermelhada e jogava como se fosse um petardo, Sandro, em cima da preta velha. A preta velha fazia assim com um cajado, um escudo, e rebatia aquilo. Aí essa preta velha virou para mim e falou assim: eu preciso de você, Mizifio. E eu mentalmente: que senhora precisa? Que você fique quieta igual o médium. E eu então fiquei passivo. Essa preta velha olhou para mim, me dominou com um olhar, cara, assim, me paralisou com um olhar. E aí ela veio por trás de mim, manipulava energia, puxava energia e jogava uma bola de luz ao contrário. Eu fiquei no meio de uma guerra de duas pretas velhas, uma luminosa e a outra do mal. Até que ela jogou um petardo, a outra desmaiou e caiu ali mesmo. Aí a preta velha falou: agora volta pro corpo, Mizifi, pra você lembrar. Fala pros outros que tem incorporação fora do corpo também. Não, quer dizer, estou tirando isso de experiência prática. Sandro deve ter muitas outras histórias aqui para contar, porque isso não era tão falado na Umbanda antigamente, porque as pessoas não conheciam muito a saída do corpo. Hoje tem muita gente vivenciando isso, é legal estar falando em aberto numa live, outras pessoas vão identificar, porque dentro da Umbanda, durante muito tempo faltava informação, né, Sandro? Sim. Não havia muito, já no Espiritismo tinha muita informação. Muito também, né, Wagner? Oi? A internet ajudou, né? Hoje tem um umbandista corre atrás e estuda. Décadas atrás ficava muito assim no passivo, né? Hoje tem muito livro, muita coisa legal, e o Sandro pode falar melhor ainda do que eu sobre isso. Agora, essa parte da incorporação fora do corpo, cara, tinha livro desde o WW da Mata e Silva, lá da década de 70, ou aquele livro Umbanda e o Poder da Mediunidade, tem uma saída do corpo com Exu. Depois tem o Rivas Neto, que era da Umbanda Esotérica também, e depois autores umbandistas de várias áreas, que tem várias linhas, né? Começaram também a falar um pouco mais sobre chakras, sobre saída do corpo. Conclusão, hoje a Umbanda está mais universalista e eclética do que nunca, né, Sandro? É verdade. Entendi. Legal. Sandro, para você é o seguinte, a gente está conversando fora do ar e você falou que a Umbanda ela tem que ter três entidades que não podem faltar ali num terreiro de Umbanda. Queria que você falasse um pouco mais sobre isso. Você falou que é o Exu, é Preto Velho e o Caboclo. Na verdade, a gente estava falando que hoje em dia, Umbanda que a gente já fala já é a união de tudo, né? Sim. Então, como existem muitas Umbandas que falam nomes, que é apenas uma nomenclatura que as pessoas falam e falam: hoje eu trabalho em Umbanda, e às vezes a pessoa fala: bom, eu conheço uma Umbanda, né? Cada um tem a sua Umbanda. Graças a Deus, os terreiros são diferentes, fosse tudo igual, seria uma chatice danada, né? Uhum. Mas falar Umbanda, o Wagner já falou, Umbanda é Preto Velho, né? É Caboclo, e uma Umbanda raiz é o Exu. Então, assim, colocar uma Umbanda sem essas três linhas, né? Não é que não seja, mas se fosse um papel oficial, pelo menos essas três linhas teriam que ter, que a gente fala, nesse sentido, não que tem que ser assim, deve ser assim, né? Cada um trabalha do seu jeito. É a sua visão. É porque, como a gente está falando que existe vários tipos de Umbandas, e existe, né? Porque é só um nome, na verdade. Né? É só um nome. Então, só que quando a pessoa fala, poxa, eu a minha Umbanda, é Umbanda, tá bom. Se é Umbanda, precisa ter pelo menos ou um Preto Velho e um Caboclo. Aí a gente fala que veio originário da Umbanda, aí sim. Mas tem umas que não tem nem Caboclo, Preto Velho, então não é Umbanda. Então, e um Exu também, né, que a gente fala, os três, que a gente fala que é Umbanda raiz. Uhum. Mas hoje a gente sabe ver isso aí, a mistura Umbanda esotérica e vai indo, que é toda a espiritualidade trabalhando em si, né, numa ordem, né, numa e outra congregação. Coisa, né? Em cima desses três pilares que ele está falando, deixa eu ver, o Preto Velho, o Caboclo
e o Exu, e você tem miríade de outras entidades junto. Agora, qual que é a unidade por cima de tudo? A luz e o bem, cara. Sim, então, se tiver uma casa de Umbanda que não fizer o bem, não é Umbanda. É isso aí. A Umbanda só faz o bem, o pessoal mistura as coisas por preconceito. Você pode ter um religioso fanático agora achando que a gente é do diabo, porque está falando, mas o problema é da ignorância dele, eu sou bem claro. É isso aí, a gente tem que ser bem claro nas coisas, né? A Umbanda só faz o bem e é da luz. Agora, existem grupos que podem ter o rótulo de Umbanda e fazer lambança. Aí são os dirigentes e participantes do grupo, que eles são os lambantes, que fazem a lambança em nome da Umbanda. Se a pessoa tiver num grupo de Umbanda que não fizer o bem, que, pô, não tiver vibrando na luz, não é Umbanda, cara. Gente, porque aí a gente, e tem que deixar isso bem claro. Senão fica assim, como se fosse... É lógico, é bem claro o bem, né, fazer o bem acima de tudo. Mas se a gente não bota um... Você não enxerga um pouquinho... Pô, mas isso aqui tem um quê de Umbanda, né? Aqui tem um quê do Espiritismo. Senão fica muito em desordem, aí fica... É, pelo ser humano, né? Pra mim isso é Umbanda, mas qual o motivo dele, né? Que pra ele fala que é Umbanda, né? O que ele quer com isso? É algo pessoal? É um ego? O que que é? Pra que ele fala que isso é Umbanda se não tem nada a ver com a Umbanda, né? Ô Sandro, o Wagner falou uma coisa que foi interessante, que ele falou que nunca negou que as entidades de Umbanda ou a Umbanda em si ajudou ele. É, a gente falou já isso aqui algumas outras vezes, mas eu quero saber de você, porque assim, de lá pra cá... Muita gente nova chegou no canal. Tem muita casa de Umbanda que coloca o Exu de lado, né? É, talvez seja aquele, não sei se talvez um próprio preconceito do dirigente, do pessoal da casa, mas escanteia o Exu. É, tem como realmente escantear um Exu dentro de uma casa de Umbanda? Tem como, né? Assim, aí a gente já vê que é ignorância mesmo e não conhecer. É... Que aí vem aquele negócio, o Exu é o diabo, né? O Exu de chifrinho. Então ele vai querer mostrar para outra pessoa, convidar aí para casa dela e falar, ó, na minha casa não tem o Exu, não tem o diabo, então você pode ir. Né? Aí a gente fala, não é Umbanda, o Exu não faz o mal. Né? Tem a última música que a espiritualidade mandou pra gente, chama Exu, a luz do poder. E ela, posso falar rapidinho? Ela? Lógico, fala, claro. Pra quem não sabe, você conta primeiro. Eu escuto as músicas cantar na minha cabeça, às vezes ou uma voz minha ou uma voz de coral. E quando eu escutei essa canção, eu pensei que estava falando de Deus, de Jesus. Quando no final da estrofe falou de Exu, eu falei, caramba, né? Então eu entendi que, tanto por isso que nós vamos fazer uma homenagem a 17 de dezembro, a Exu e Pomba Gira, no sentido de começar a tentar desmistificar mais o Exu e a Pomba Gira. Eu comecei a ouvir assim a frase, moço, que escuridão é essa, meu rapaz, moça... Você também não fica atrás. Ouço um lamentar de vozes a chorar, porque não segue a luz do nosso Pai. Eu andei terra, céus e mares, caminhei por tantos lugares, e sempre siga a luz do nosso Pai. Não há escuridão perdida, há essa luz que ilumina. Dê fim ao choro e volte a acreditar. Moça, reative a memória daquele que fez história e deu a vida pra você poder viver. Moço, do abismo ao fundo do poço, lutar não serve de consolo, se lhe faltar a fé em nosso Pai. Aí ele diz assim, eu sou Exu, luz do poder, me dê a mão, vou com você, seguir a luz que faz viver, luz do nosso Pai que brilha em mim e brilha em você. Eu sou Exu, luz de Deus, né? Luz do poder, me dê a mão, vou com você, me dá a mão, não vou fazer nada por você, se a gente não for junto fizer, né? Seguir a luz que faz viver, luz do nosso Pai que brilha em mim e brilha em você, luz de Deus, brilha no Exu, Exu é luz, né? É a luz de Deus aqui na Terra. Ele tá num campo onde o caboclo não pode ir, que o Exu vai lá pôr a mão. Acho que merece uma salva de palmas aí. Axé. E isso é legal no Sandro, porque a mediunidade ela tem várias características, né? Você pode ter um cara que capta um poema, o outro capta um texto, o outro capta uma música, cara, e na hora que ele canta, pô, isso vibra uma onda sonora do chakra da garganta, vira uma energia, né? Energia total. É o legal isso, a espiritualidade não tem... É mil maneiras de aparecer, cara. A música é uma das mais poderosas, porque... O que a gente sente muito, desculpa cortar,
é muito clara a mensagem para a gente desmistificar. Sim. E a canção é uma ferramenta que, sim, mais chega, né? Sim, é fácil humano, de assimilar. Né? E além do lance do preconceito com Exu, existe, e isso eu conheci, grupo que era assim, o grupo gostava de Exu, mas não tinha coragem de assumir em público. Que aí é o medo, já não é preconceito. É a covardia diante da opinião da sociedade sobre aquilo. Sim. Também tem isso. Existe. Tem pergunta aqui. Posso usar essa caneta aqui, escrever umas coisinhas que me deram ideia aqui? Lógico. Posso escrever ele me deu o livro dele, então posso já rabiscar aqui. É interessante isso, porque o Wagner uma vez contou uma história, a gente tava aqui, faz muito tempo que o Wagner vem aqui, ele tava aqui um dia, antes de começar o programa, ele pediu uma folha de caderno e começou a escrever. E aí eu deixei o Wagner escrever, falei, sei lá, porra, anotação na cabeça dele, né, mano? Sei lá, coisa correria do dia a dia, cara tá aqui parado de começar o programa e tá escrevendo. Acho que tava o Saulo aqui, não era? Não, o Saulo não tava nessa, não. Eu não lembro quem era que tava aqui. Acho que era a Tânia. Não foi antes ainda disso. Foi antes? Foi antes da Tânia. Aí você começou a escrever. Meu, me veio com um poema ali, coisa tão bonita. Eu falei, mas o que aconteceu aqui, ô Wagner? Ele falou, não me veio aqui e eu comecei a escrever e tá aqui. Surgiu. Aí ele levou a folha e trouxe de volta. Ela tá comigo lá. Fala. Eu ia perguntar pro Sandro. Ô Sandro, a gente vê que na Umbanda tem essa universalidade de unir as coisas mesmo. Só que você não acha que corre o risco da Umbanda perder a raiz um dia? De perder de como ela surgiu, na verdade, do propósito dela? É porque assim, deixa eu completar a pergunta dele. O mundo tá em transição e as coisas vão evoluindo, vão mudando e às vezes até se deturpando. Eu não tô dizendo que é uma deturpação, mas hoje em dia existe muita Umbanda misturada com o Candomblé ali, que o pessoal chama de Umbandomblé. E assim, muita gente é contra, outras pessoas são a favor, respeito as duas. Mas o que ele fala, acho que é o seguinte: essa essência da Umbanda acaba ficando tão pra trás que as pessoas vão acabar ignorando. É lógico, a gente tem internet hoje pra perpetuar isso. Mas assim, disso se tornar muito pequeno e, como ele disse, esquecido, acaba se tornando outras coisas, acaba invadindo e tomando o espaço da Umbanda raiz ali mesmo. Na verdade, já existe um movimento, ao contrário disso, de as pessoas buscarem, sentirem falta na Umbanda raiz. Né, existe a última Umbanda nascida, né, foi Umbanda Sagrada, que o Rubens Saraceni criou, né, que é a Umbanda das 14 linhas. Né, e eu acredito que se o Rubens não trouxesse a Umbanda das 14 linhas, a Umbanda praticamente teria acabado. Porque a Umbanda, os terreiros foram fechando, a nosso terreiro tem praticamente 60 anos de registro. Então eu conheço poucos terreiros de Umbanda raiz como o nosso, antigos. Né, mas existe essa questão da um exemplo, a gente fala que a Umbanda tem mais de 100 anos e para mim a espiritualidade continua falando a mesma coisa 100 anos. Só que hoje a gente está muito mais rápido para entender o que ela fala e entender que hoje, quando um preto velho fala, meu filho, você precisa cuidar da sua cabeça. E cuidar da sua cabeça não é cuidar só da sua coroa, cuidar do seu psicológico, cuidar do seu emocional, né? Cuidar em todos esses sentidos. Então, eu acredito que a busca pelo conhecimento, né? Quando o ser humano ele começa a achar que falta algo, ele começa a inventar. E ele não vai na simplicidade, na raiz, né? Como na palavra do Preto Velho, de cuidar da cabeça. Né? O que significa cuidar tudo desse da cabeça? Então, existe uma falta muito grande da Umbanda raiz. Acabar, eu tenho certeza que não acaba, porque para mim o plano da espiritualidade já está tudo pronto, né? Já está tudo certo e a gente vai se encaixando nesse ponto. Mas terreiros raízes tem muito pouco, que eu conheço. No Rio de Janeiro tem muitos, né? Ainda existe um terreiro no Rio de Janeiro, graças a Deus, muito Umbanda raiz. Em São Paulo, eu conheço muito pouco mesmo, mas é por causa dessa junção da invenção do ser humano, na verdade. Porque a espiritualidade, até como o Wagner fala, né? Eu acredito na espiritualidade. Infelizmente, hoje, eu ainda falo que preciso falar que sou umbandista. Porque senão a Umbanda acaba. Porque para mim, religião é Deus, está tudo junto, é espiritualidade. Mas eu tenho que falar que eu sou umbandista e vou praticar Umbanda enquanto eu senti dentro de mim que eu preciso praticar ela, né? A espiritualidade dentro da Umbanda. Mas existe muito pouco essa Umbanda raiz, mas é culpa do ser humano, né? Essa questão de invenção.
Mas e eu vou falar algo mais, assim, qual o propósito dessa invenção? Enquanto o ser humano tiver o propósito financeiro, porque o que não manda a raiz eu vou buscar o bem e a caridade, né? E por que o outro terreiro que, mesmo que não é um banda raiz, não tem um bem à caridade, o que, que ele está, que o ser humano está indo mais buscar? Qual a facilidade que ele está indo buscar? Né? Porque hoje em dia, se a gente não vai buscar a espiritualidade para a gente aprender a se cuidar, o que, que o outro terreiro está te dando como oferta, né? O terreiro, né? O ser humano está te dando como oferta para curar a sua dor? Né? Então fica essas invenções em cima do nome da Umbanda, né? Que é verdadeiramente uma grande resistência, como o negro, como o índio. E eu tenho plena certeza que a Umbanda vai resistir. E uma hora, eu acredito que a gente está voltando no passado para recomeçar, como o Chico fala, né? Recomeçar na raiz mesmo aqui, no ensinamento simples do preto velho, de um caboclo, sem invenção nada, que é meu zifi, cuida da cabeça, que você cuidar da sua cabeça, você vai cuidar de tudo, né? Do emocional, psicológico, espiritual, energético. Mas a Umbanda vai sobreviver. Ele falou do Rubens Saraceni. Eu participei de vários congressos onde o Rubens estava, a gente fez amizade. E eu fiz várias palestras nos centros dele, mesmo depois que ele foi embora. E eu sou amigo do Alexandre Comino. O Alexandre também, grande amigo, um grande pesquisador de Umbanda. E o trabalho do Rubens expandiu muito a Umbanda a nível popular. Cara, né? Ele foi o responsável por uma expansão, por um boom. Né? E aí, com essa expansão, foram surgindo outros grupos, outras linhas, como acontece. A esposa, né, dele ia vir aqui, só que ela pegou Covid um tempo atrás, a Alzira, né? Alzira Saraceni, né? Ó, Fábio, pedi pra você trocar ali com a Estela, com o Danilo, pra vir aqui pra mesa, que são. Eu vou apresentar eles. E a gente vai trocando. E daqui a pouco eu dou mensagem, o Rafael entra, aí vira um bololô. Antes disso, eu quero. Antes, enquanto a Estela senta aqui, avisar o pessoal de casa, galera. Você pode participar de um sorteio show de bola, que é o sorteio do livro do Wagner Deloy Borges, Na Luz de Krishna, O Senhor dos Olhos de Lótus. Esse livro aqui, galera, pra vocês terem noção, é o primeiro que saiu da editora. O Wagner trouxe pra cá e já vai estar dando pra sorteio. Eu quase furtei e levei pra casa, mas ele tá aqui e fica muito feio eu fazer isso, mas vai ser sorteado pra vocês. Tá aqui, ó, Na Luz de Krishna, O Senhor dos Olhos de Lótus. E o Sandro também tem o livro dele aqui, ó. Sandro Luiz e Murilo Harley, Umbanda, A Nova Era Chegou. Esse livro também vai ser sorteado pra você que tá assistindo essa live. Fora mais uma coisa sensacional, que é o show do Sandro, dia 17 de dezembro, no Clube Espéria. Ele vai explicar novamente, que é o show de Natal, né? É o presente de Natal, terceira edição. Presente de Natal, terceira edição, de Exu e Pombagira, né? É uma homenagem a Exu e Pombagira. O nome presente de Natal, como esse show surgiu na pandemia, e foi, nós fizemos no Natal, que era para celebrar a vida, né? Então a gente faz esse presente de Natal pra gente celebrar a vida. É um presente pra nós estar vivo, né? Ainda tendo a oportunidade de evoluir. Então, assim, vão ser três sorteios hoje ao final da live. E como é que você faz pra participar? É simples, é fácil. Comenta aqui na live já, eu quero. O pessoal tá comentando, eu quero aqui, ó, pra gente saber quem quer de verdade. E vai lá no Instagram, tá? Você na descrição, clicando na descrição, tem três Instagrams aí. Tem lá, sandroluiz.umbanda, segue ele. Tem Wagner Deloy Borges, segue ele, @ Isto Não É Podcast, segue a gente, publica uma foto da sua TV, do seu computador, tira um print do seu celular, marca os três, tá bom? E posta nos seus stories, que a gente vai estar repostando vocês, e através dali a gente vai saber qual Instagram ganhou cada coisa, que a gente vai sorteando aqui, né? Ó, vai fazer os papeizinhos, ó, tal ganhou tal, tal ganhou tal, tal ganhou tal, tá bom? Então, galera, não esquece, é muito fácil fazer isso, hein? Lá no Instagram, @sandroluiz.umbanda, @wagnerdeloyborges, @istonepodcast, marcou os três num print, numa foto, nos seus stories, você já tá concorrendo, tá? E segue os três também. E não esquece de deixar o like aqui nesse vídeo aqui, e também se inscrever aqui no canal. E, pessoal, escreve de onde você tá assistindo também, de que lugar do Brasil, do mundo você tá assistindo a nossa live. E também tem o nosso canal Cortes do Isto Não É Podcast, tá aí na descrição. Tem muito corte de quando o Sandro veio aqui da última vez, das vezes que o Wagner veio aqui. O Wagner já tá vindo aqui, acho que pela 87ª vez. Pela milésima vez. Então, tem muita coisa lá também. Então não esquece também de se inscrever lá no nosso canal de cortes do Isto Não É Podcast. Tem nossos grupos de WhatsApp, grupo do Telegram, tudo aqui na descrição. Estela, seja bem-vinda, é um prazer ter você aqui. Pô, você vai agregar muito, com certeza, que porque bom. Eu conheci você através da Fran, que pediu
pra tinha poder fala tá pra vindo. Você, porque pra você expor um pouco sobre o que você sabia da religião, me encantei. É, você é uma pessoa maravilhosa, fui Obrigada. Conhecendo mais a fundo, você, o Danilo, é, o Bruno, todo o pessoal da sua casa, a Tabata, tô lembrando de a Fran, o pessoal que eu lembro lá da sua casa. E é um prazer ter você aqui para falar sobre esse assunto, que você também é tão conhecedora. E se você quiser passar o seu Instagram também pro pessoal te seguir, é, pode passar aqui. É, eu vou deixar pro Danilo colocar ali, que ele tá ali ligadinho aqui. Então coloca aí, Danilo. Boa noite, Felipe. Boa noite, Wagner. Boa noite, Sandro. Eu achei muito interessante e muito importante encontrar com pessoas que é da antiga, né? Que eu sou das antigas também. Eu nasci dentro da religião, nasci dentro da Umbanda, né? Minha incorporação já é 40 anos de incorporação, tem uma história muito grande para contar. Que nem eu falei pro Felipe que um dia eu vou estar contando assim, dando tudo, né? Tá marcado já, em dezembro. Tá marcado, dezembro. É. É, tenho uma parte da minha família que também era da Misa Branca. Né? Então, assim, é um pouquinho de cada coisa, mas da raiz antiga Sim. mesmo. E eu fiquei muito, muito feliz de estar encontrando com vocês agora. Porque eu deparo com muitas pessoas novatas, né, na Umbanda, que está sendo assim, eles vêm com coisas muito banalizadas, né, em questão também o Exu. Eu acho muito importante o Exu, a Pombogira na nossa vida. Que eu sempre falo assim, vocês não sabem quem foi Exu e vocês não sabem quem foi Pombogira. As Pombogiras, elas são os espíritos que trabalham no resgate, né, do lado de lá. Só foram mulheres sofredoras, né, não tem aquela banalização que foram prostituta e que Exu é bandido, ladrão. Isso é tudo estereótipo, né? Então, assim, eu tento fazer também algo desse tipo para poder colocar um pouco da verdade do que nós conhecemos de antigamente, né? Então, eu achei muito importante. E também eu queria que vocês pudessem explicar um pouco, porque eu dou algumas aulas na minha casa. As pessoas acham que a incorporação é o quê? A pessoa, o espírito entra dentro da sua matéria. É aquela coisa assim, eu falo, gente, é isso aí, já é possessão. Porque Exato. Existe, né? Eu falo e muitos não acreditam. É a irradiação. É um acoplamento energético envolvimento. Exatamente, até no seu campo áurico ali, né? Então, eu queria que vocês também, o Wagner já passou, mas... explicar mais ou menos assim, para a forma que a pessoa consiga entender. Porque tem muitos que falam assim, não, eu apago, eu fico no escuro. Eu fico... Não, gente, então é algo que seria bom, junto comigo, vocês também estar dando essa explicação para as pessoas. Isso vem lá desde do cristianismo clássico na Europa. Sim. Sendo, o diabo entrou nela, tipo assim, fez o download diabólico, isso, né? Entrou. Isso mesmo. E possuiu, a pessoa quebrou tudo, a pessoa surtou. Então a desculpa era, o diabo entrou. Quando surge o Espiritismo, em 1857, com o livro dos Espíritos de Allan Kardec, o Kardec tentou organizar o estudo da mediunidade, que sempre existiu, mas ninguém tinha organizado. E aí a organização falava assim, não é uma possessão onde a entidade possui o corpo, é uma subjugação de uma mente sobre a outra. Então aquilo que era o diabo entrando passou a ser assim, o espírito desceu, Sim. entrou, fez o download. E aí para a população, você baixou o cara. Exatamente. Tipo assim, fez um download... A entidade fez o download, o chakra coronário é entrado USB, onde ele enfia o pendrive, que é a mente dele. Não é assim. É um envolvimento agora. Exatamente. Esse envolvimento, o que acontece? O corpo sutil é dotado de alta plasticidade, não é um corpo fixo. Então a entidade toma a forma que quiser. Exatamente. Então quando uma entidade vem acoplar, não é um corpo entrando no outro, não é um campo de luz. É um campo de luz, exatamente. Penetrando o campo energético da pessoa... E o médium às vezes se sente tão impregnado daquilo que ele fala, o cara entrou em mim. O cara não entrou nele espacialmente, envolveu... Exatamente, né? Aquele campo. E campo. E esse envolvimento fora é muito maior, né? Que dá essa sensação de dois em um. Sim. O que se sente aqui é muito mais forte lá Exatamente. Fora. Exatamente. E é uma coisa assim também que eu sempre coloco em pauta, eu não sei. Na minha época não tinha isso, quando eu desenvolvi não tinha isso, né? É que é essa mistura que tá... Eu sou iniciada no candomblé... Porém, eu não faço essa mistura, porque é o que eu falo, o que você... A nossa Umbanda, ela tá acabando, ela tá morrendo por essa modernidade, né? Quando vai conversar, fala assim, olha, eu fui em tal lugar, eu tinha que fazer um bori, e as pessoas, né? Mas você sabe o que é bori? Você sabe o que vem a palavra, né? O bori, o que é um bori? Não, mas lá é um bandomblé, e eu tô querendo tirar isso, essa essência... Porque assim, eu tenho um tempo de Umbanda, eu já toco há 18 anos, né?
Então, o que acontece? Eu sempre falo assim, ó, aqui eu tenho caboclo, preto velho, boiadeiro, baiano, às vezes vem a linha dos marinheiros, né? Então, a gente tem, tem aquela, as crianças, né? Cosme Damião. Sim. Então, eu tento fazer isso e as pessoas, elas não estão entendendo. E elas acham que isso é o candomblé, que vem do candomblé, que as coisas... E eu tô tentando fazer essa parte, que ainda falei, Felipe, eu tenho bastante coisa para poder estar pondo para as pessoas. E assim, de verdade, eu tô muito feliz de estar aqui com vocês. Porque eu sei que são pessoas que é lá das antigas, né? Onde a vovó dá o seu passe, sim, né? Eles não sabem o poder da arruda, de um guiné, sabe? De um alecrim. Então, assim, as pessoas perderam isso, esses novatos perderam. E quando vai falar... Hoje tem toda uma geração que vai nas, entendeu, reuniões que também frequenta muito a internet, cara. É, estuda isso pouco, tá aprofunda um problema. Pouco, fica muito... E é muito superficial. É claro que vai ter um ou outro que vai despertar para algo mais... Mas tem gente que só rodeia superficialmente um tema na internet. Quando você está falando do pessoal das antigas, isso é legal, porque é um pessoal que tem um... Por exemplo, hoje... Alguém vai lá e clica no Google. Na nossa época tinha que ir na biblioteca, cara. Você tinha que ralar, correr atrás. Correr atrás. O que isso fez? Desenvolveu raça na gente. Quando você tem tudo na mão a um clique, você não valoriza aquilo, não honra aquilo. Essa honra vai quando você rala. Então, a geração nossa, antes da internet, a gente ralou muito para poder aprofundar as coisas. E isso é bom, porque passa segurança para gerações mais novas. Mas tem muita gente que surge nessa geração nova, que forma grupo e nessa base. Nessa e aí não base. Tem infraestrutura, não tem egrégora. Não tem sustentação. Não, não tem. Hoje o que a gente... Eu penso muito essa questão de manter o andamento da nossa casa. E já mudou muito do meu pai para mim, né? Que é natural... Só que a gente não muda a essência. Sim. Mas a maneira de falar, a maneira de agir, enxergar um pouco as pessoas novas, né? Dar um pouco mais de informação, aprender um pouco mais, né? Na época do meu pai não se falava nem cristais, usar pedras, cristais. Hoje a gente trabalha para introduzir essa energia também dentro do terreiro, que eu acho muito importante. Então, assim, eu sempre procuro, com naturalidade, né? Mostrar cada vez mais a essência da nossa casa. Sim. Para que as pessoas venham buscar o que ela precisa buscar. Porque... a gente fica preocupado mesmo, muito, né? Nesse sentido de ir perdendo essa raiz, essa essência. Mas eu acredito que quanto mais a gente focar no nosso trabalho, né? E preocupar em mostrar mesmo que a gente aprendeu essa essência da caridade verdadeira da Umbanda. Quando fala, Umbanda é tão resistente, né? Tão preto velho, tão caboclo mesmo, que isso não vai acabar. Acho que é até um alerta para nós mesmo, para a gente ter atenção no que a gente tem, né? E ter essa visão mais global, né, mais macro, de tentar enxergar onde eu posso pegar um jovem que está indo para um lugar que, poxa, que a gente está enxergando que ele não vai se dar bem ali. Exatamente. Como que eu posso trazer ele para cá? Eu sei que através da música eu consigo trazer ele mais. Porque como o Agri falou, a informação hoje ela é tão rápida. E os próprios caboclos falam no terreiro lá, no seu trabalho, o caboclo chamado Birajara. Eu também. E ele fala assim, é porque é tão simples as coisas... Que vocês não acreditam, porque não existe mágica, é magia. É, né? Magia. A mágica a gente faz estardalhaço, que um mágico faz, tira o coelho da cartola, não. E a magia não, ela é simples, né? E o ser humano não acredita, mas é só isso. Sim. Só que isso, ele tem um poder muito grande, né? Então é fazer verdadeiramente que as pessoas sintam isso, não enxerguem, né? Que elas sintam. De verdade, aí começa a valorizar cada vez mais. Não existe a casa, né? Não, então, exatamente. E eu falo assim, a parte que eles falam, né? Ah, tá modernizando. Gente, não é esse moderno. Não tem que ser assim. Tudo muito moderno. Ah, vamos evoluir. É evoluir espiritualmente. Eu estou tentando falar que é evoluir espiritualmente, não materialmente. Eu acho muito importante o que você falou, Wagner, como você aprendeu, né? Eu com 14 anos de idade, eu estava incorporando. É incrível. E eu aprendi muito com o meu Exu. Minha casa eu abri com o meu Exu. Eu nunca procurei em livro nem nada. Ele vem e fala assim, ó, isso. Você vai fazer isso. E ele sempre fala assim,
antes de fazer qualquer coisa para você, eu vou perguntar para o Criador se eu posso mexer no seu caminho. Ah, se eu posso te dar algumas coisas. Acabei de escrever exatamente isso que ela está falando. Ó. Depois eu vou ler, vocês vão ver. Ó. Entendeu? Trabalho... Acabei de escrever isso aqui. Nada combinado. Nada combinado. Eu nem conhecia nem ela. Estou conhecendo o Sandro, pelo menos materialmente, aqui hoje. É, mas o que você está falando é o que... E ele sempre fala, por que você está me pedindo? Porque vai muitas pessoas hoje em dia pedir a maldade para ele. E ele sempre fala assim, por que você está me pedindo a maldade? Se eu sou um espírito, que eu fiz algo de ruim e estou aqui na Terra trabalhando para evoluir, ter a minha evolução, tá certo? Então eu não estou aqui para fazer a maldade. Procure em outro lugar, porque eu preciso de evoluir e o meu burro, que ele fala, o meu burro também tem que evoluir espiritualmente. Então hoje minha Umbanda existe através do meu Exu Capa Preta. Foi ele que chegou ali e é, ó, você vai fazer desta forma. Trabalha com capa também. Trabalho com Caboclo Birajara e Exu Capa Preta. Eu também. Então, bom, posso ler o que eu escrevi aqui? Pode. Ah, acho que comecei escrevendo aqui. Foi para continuação aqui. Isso dá até uma música, viu, Sandro? Olha só. Tô sentindo, a gente sente. Ó, o que ela falou, só cancelou o que eu tinha escrito. Ó, Exu não é rei, rei é Oxalá. Não me peça nada, peça a ele, que se assim permitir, me permitirá agir pela luz. Exu nada condena, pois segue a lei maior. Exu não vê defeitos em ninguém, pois todos os tem. Oxalá comanda e Exu obedece. Exu é luz nas vielas do baixo astral e levanta os espíritos caídos. Oxalá assim determinou e a falange dos Exus honra essa ordem celeste. Cadê? Aqui. Não me peça nada, cresça e eu ajudarei no reencontro com a luz. Assim é o Exu, servidor da luz. Cante a luz e eu ajudarei. E assim fazendo, honramos ao Oxalá. No mundo dos encarnados ou nas vielas do astral, Exu obedece à luz e quem manda é Oxalá. Quem canta a luz é honrado pelos Exus e Oxalá sabe. Se não faz o bem, não é Exu. Se não respeita Oxalá, não é da luz. Exu é somente isso, servidor da luz e Oxalá é o comandante. A conexão que vai ser criada. Deve ver, ela, porque ela falou esse finalzinho isso, aqui isso, que eu tinha acabado de escrever. Isso é uma coisa impressionante pro pessoal. Muita gente fica buscando o sobrenatural em essa porra levitar. Depois eu vou pegar seu WhatsApp e te mando, transforma numa música. Ah, mas já, a cabeça já fica na melodia. Com a sua linda voz, você... Mas assim, você vai vendo como é que é a conexão e o que é a verdadeira magia, que muita gente, às vezes, as pessoas não entendem. É a magia de um ser humano conectado ao outro. É a ligação que a gente tem um ao outro. O pensamento dela, já talvez, ou o pensamento dele, penetrando nela e a coisa acontecendo aqui, né? Eu ia perguntar, ia fazer uma pergunta em relação a justamente esse ponto que você falou, Wagner, que você citou, e depois o Sandro pode completar, sobre qual o trabalho do Exu mesmo no plano astral. E assim, quando eu falo de Exu, porque assim, existem várias falanges de Exu. Exu, ela falou, tem capa preta, tem tranca-rua, tem o Exu do Lodo. Exu do Lodo, morcego. Tem um monte de Exu. Então assim, qual que é a função do Exu no plano astral? E que realmente cada falange tem uma função específica ou os Exus trabalham de uma forma... Não, isso é igual um corpo de médicos no hospital, cara. Todos são médicos, mas tem especialidades, né? Sim. Tem um cara do PS, o neurologista, o ortopedista. Então eles têm especialidades dentro do conjunto que é ajudar a humanidade. Sempre assim como o médico também. Né? Fala mesmo. E principalmente assim, nas saídas do corpo. Por exemplo, o trabalho dos Exus de resgate de entidades caídas. É, muitas vezes levado em cemitério, durante o sono, fora do corpo, para aplicar passe e soltar os caras que estão presos. Um suicida aqui, um outro acolá. E quem comanda ali são os Exus. Eu acho que eu contei da outra vez, ô Felipe, mas tem gente que não estava assistindo. No Rio de Janeiro, onde eu cresci, eu estou em São Paulo há 30 anos. Eu morava perto de um cemitério e trabalhava perto de outro. E aí tem aquele ditado, soldado no quartel que é plantão. Pô, você está em frente ao cemitério da tua casa, né? Num bairro que tem um cemitério. E tem cemitério também lá onde você trabalha. Então eu acordava fora do corpo nos cemitérios e eu já sabia que era para aplicar passo, soltar entidades. Tem o cemitério do Caju, perto do Caju do Porto. Eu trabalhava perto. Quantas vezes eu acordava fora do corpo ali? Esse cemitério é antigo, enorme. E ele tem uns pórticos antigos bem grandes.
eu acordo com uma mão invisível me soltando na frente de um dos pórticos, assim, ó, você, ah, onde eu tô? Opa, isso aqui é o cemitério do Caju. Quando eu vou passando pelo pórtico, eu pensei, eu vou entrar porque provavelmente vai ser pra... Quando eu vou passando, salta uma criatura na minha frente, no ar, 2 metros no ar. Um capuz, tá? Um manto todo esfarrapado na minha frente, assim, e não deixava ver o rosto. E ele não deixava eu passar. E eu sentia nele uma energia de firmeza, apesar da aparência exótica, a energia dele, firmeza. E aí, telepaticamente, ele falou assim, o timbre na minha mente era assim, Sandro, que isso aqui é aqui? É aquela coisa bem cavernosa. Mas eu não sentia nada, apesar de sentir uma coisa firme. Aí eu mentalmente falei, ó, você já deve ter me visto aqui, eu vim da passe, né? E outra, olha a minha energia para ver se eu sou do bem ou não. Né? Quer dizer, a passagem não é uma palavra de passe, é a tua energia. É tua energia. Ele ficou me circulando e autorizou, né? Deixou, pode passar. Quando eu vou passando pelo pórtico, ele passa pelo outro lado e me barra a passagem e fala assim. E ele tinha 2 caveiras brancas nas mãos, que ele girava assim. E ele falou assim, pode passar, mas só você. Quando você vê caveira branca, é falange da luz. Se você vê caveira vermelha, joga nas 2 bandas, cuidado. Se você vê caveira preta, é do mal. Só confia na falange dos caveira branca. Pode passar, meu irmão. Assim, telepaticamente, aquela voz. E aí, todas as vezes que eu me via fora do corpo, no cemitério do Caju, esse cara aparecia na passagem e abria o campo energético, falou, você pode entrar. Assim como um trabalhador que ele reconhecia. É um Exu de porta de cemitério. Sim. Veja, eu não li isso em livro, a experiência fora do corpo estava me mostrando uma coisa que a Umbanda sempre falou. Então eu fui vendo coisas lá fora que corroboravam as coisas que eram ditas aqui, mas eu estava vendo fora, de frente. E isso me trazia mais experiência do que um livro que eu lia, né? Eu contei aqui também, e essa, acho que o Sandro não conhece, você também não. Tinha um centro no Rio de Janeiro, no subúrbio. Eu ia dar palestras lá, quando eu morava no Rio, era sábado à noite, eu dava uma palestra tipo assim, das 6 às 8, e a sessão começava às 9. Aí eu ficava lá, não, vou ficar aqui para ajudar, vibrar energia, todo lugar que eu vou faço amizade fácil, o meu jeito é esse. E aí eu tinha muita amizade com o pessoal. Acontece que na entrada do centro tinha uma jaula enorme, com uma jiboia enorme. Ela ficava enrolada lá dormindo o tempo inteiro. E eles alimentavam a jiboia com ratinhos brancos, uma vez por semana, né? E todo mundo perguntava, mas qual que é dessa jiboia? E tinha um Exu que acoplava, falou assim, isso é mistério, eu não posso falar. Um belo dia eu já morava aqui em São Paulo, deitei para dormir, quando eu acordei eu tô fora do corpo, em cima do terreiro, cara. Em cima da casa, da cumieira, tava a cobra fora do corpo, espichada na cumieira, no duplo. Eu olho para baixo na jaula, tá o corpo da cobra dormindo, a cobra tava fora do corpo, cara, levada. E um homem em pé, um homem igual a gente, assim, mas que era o Exu, que trabalhava na casa, não era um capeta, era uma pessoa extrafísica ligada a essa atmosfera. Ele falou, você está vendo o segredo? Olha lá para a esquina. Eu olho para a esquina, tinha uma gangue de espíritos pesados. Ele falou assim, nós desmanchamos muito trabalho de magia para o mal. Então tem gangues do astral que gostariam de atacar o astral da nossa casa. A gente traz a cobra aqui para cima, eles não veem, eles ficam com medo. Então você está vendo a função da cobra, estou te revelando o mistério. Ela é a guardiã da casa. Eu me lembrei dos xamãs falando de animal de poder, né? E aí, isso foi o ano 1991, mais ou menos. Eu já morava aqui há um ano. E aí ele falou para mim um monte de coisa assim, telepaticamente, coisas que iriam acontecer nos anos seguintes comigo. Tudo certinho, me falou de várias pessoas também que trabalhavam na área que eu trabalho e outros, que eu não vou citar nome porque não interessa. Sim, sim. Tipo assim, não falava, me dizia, olha, meu filho, você vai passar por isso fica firme, você vai ser apoiado, nunca espere reconhecimento de ninguém encarnado, porque quem vai te reconhecer é a luz, não é ninguém aqui de baixo. Fulano de tal vai cair por causa do ego. Fulano de tal não tem força para levar um trabalho. Fulano de tal vai subir porque é honrado. Ele foi me falando. Tudo foi acontecendo e ele foi me dando conselhos. Olha, nunca desista, trabalha com honra, sabe? Quando tudo estiver pesado, lembra da luz que é o teu suporte, sabe? Nunca põe teu ego na frente, trabalha pela luz, quer dizer, não se utiliza da luz, é a luz que vai se utilizar de você. E ele falou, claro, você não é dono da luz, você é servidor dela. Me falou tudo isso ali fora, em cima do terreiro de Umbanda. E aí falou assim, um dia, quando você quiser lembrar,
conta essa história para outros. E aí eu guardei essa história. De vez em quando eu conto numa palestra, num podcast, que eu acho que ilustra bem esse tipo de coisa, né? É importante porque eu sempre falo assim que a Umbanda, ela é um mistério muito grande. É, nós vamos estar aqui, daqui a pouco vamos desencarnar e não aprendemos tudo. Então, eles precisam saber que quando nós somos escolhidos, que nós somos espíritas escolhidos, eles vêm nos preparar, eles vêm falar, eles nos mostram tudo o que acontece no outro plano, como que eles trabalham também. E eles são todos unidos. Eu sempre falo, eles são unidos, não existe essa guerra de diferença que existe aqui. Essa guerra aqui. É de ego, cai embaixo, é de ego. Dirigente de grupo e médios arrogantes. O ego é só aqui, né? Eu sempre uso, Rafuxa, o seguinte exemplo. Porque, principalmente nos meios ocultistas, se falava de egrégora, e que você não pode ir em dois lugares ao mesmo tempo, vai chocar a egrégora. Isso acontece se você vai num lugar que faz o bem, vai num lugar que faz o mal, aí é o contrário. Mas se você vai num lugar que faz a luz, vai num outro lugar que faz a luz, só porque é de outra doutrina, você vai ter um confronto? De jeito nenhum. Não. O exemplo que eu dou, tá jogando, sei lá, Palmeiras e Corinthians, ou Flamengo e Botafogo no Rio, Inter e Grêmio no Sul. Botafogo e Santos. Não me fala isso, não. Pelo amor de Deus. Aliás, três, o Botafogo entrando na Libertadores. Bom, vamos voltar pro papo sério, né? O que acontece? Está jogando ali Palmeiras e Corinthians. Duas torcidas adversárias. Inimigas não, adversárias no esporte. Quebrou uma parte da arquibancada e centenas de pessoas estão soterradas embaixo do concreto. Você vai ver as duas torcidas adversárias se juntarem para tirar as pessoas embaixo dos escombros. Quer dizer, duas torcidas adversárias, em função de um objetivo comum, que é salvar as pessoas, se uniram. Se duas torcidas de pessoas podem se unir por um ponto comum, o que dirá guias espirituais vão ficar competindo com o quê? Yeah. Eles vão se unir em prol de algo comum, não interessa a linha, o nome, o que o Sandro falou, interessa a luz e o bem que é feito. Sandro, você concorda também que eu sempre tenho isso comigo? Eu sempre falo assim, eu aprendi com a espiritualidade. Nosso mundo é imenso, né? Nosso globo terrestre é imenso. Então, assim, eu sempre aprendi com a minha avó. Qualquer coisa que você tem aqui na Terra, Deus está acima de tudo. Ela sempre me ensinava isso, entendeu? Então, eu imagino assim, já é dividido as religiões. Budista, católico, evangélico, né? Todos têm essas divisões. Eu penso que se todos, né, um respeitasse o outro, não acho que não haveria essa guerra. Teria essa guerra que respeitar, é aqui, do ego dos homens. Porque do lado de lá, eles se comunicam, todos se comunicam. E essa guerra, assim, acaba machucando a gente. Porque eu penso, caramba, você é evangélico. Mas você é meu amigo, vamos se dar bem, vamos comer um... Olha o caráter, não a doutrina, né? Às vezes vem alguma palavra da religião dele que possa caber na minha e me faz bem. Você é um budista, às vezes você vai me ensinar a poder ficar mais light, né? Fazer aquela... Eu acho que deveria de haver essa união. Somatório, equilíbrio. É o equilíbrio. E faz o melhor. Você pode estar numa área, mas está com a mente aberta, né? O ser humano divide tudo, ele, né? Tem essa necessidade de competição mesmo, né? De impor a dele ao outro, de tentar se sentir superior de alguma forma, né? Até por manobra de política, financeira. O ser humano está dividido. É política, é esporte, é religião. É cor de pele, cara. A humanidade... Tá perdido, né? Tá muito perdida. E você falou que a sua avó falava, olha, a Terra é enorme, e a Terra não passa de um pontinho diante do infinito. Exatamente. E dentro da Terra a gente é um pontinho menor, cara. Menor imagina. Ainda. E acima de tudo, o alto, que a gente não tem nem como formatar, porque é o infinito. E a mente da gente não consegue conceber. Só que o que você não consegue conceber, você consegue sentir. Sim. Mas nem sempre você consegue falar o que você sente, porque não tem palavras. A gente fala muito isso. Até no livro a gente comenta... Inclusive, eu li livro, eu escrevi com um amigo meu que é psicólogo, ele é espírita, ele é um religioso e estudioso, né, da espiritualidade. E a gente fala muito isso no sentir, né? Eu sinto muita falta de poder ter outros irmãos trabalhar, a gente trabalhar junto. Meu maior sonho é um dia cantar dentro de uma igreja evangélica. A gente sabe que é um sonho muito distante, que às vezes não é nem o pastor ali que é contra, mas os superiores dele é totalmente contra. Totalmente contra. Né? Mas na católica a gente já consegue, mas a gente vê que é toda a divisão do ser humano, infelizmente, né? Mas
eu acho assim, eu tento eliminar essa palavra, achar, eu sinto que é verdadeiramente continuar trabalhando o que a Umbanda faz, né? Unir, a união de tudo, de tudo, de tudo. Sim. Fazer a nossa parte, quando a gente encontrar um padre, um pastor, a gente vai abraçar. Não tem jeito, isso é nosso, né? Isso e é nosso. Inclusive, né? Encontrar um materialista e abraçar. A gente vai abraçar, jeito. Não é? É continuar pregando o que a gente sente. Pregando não, é continuar desmistificando e fazendo o que a gente sente, porque é só com luz que vence as trevas, né? Então, se a gente puder, como o Wagner falou, nós somos instrumentos da luz, né? Então, a gente continuar propagando isso, trabalhando nisso, é como Exu é a luz de Deus aqui na Terra, a gente vai tentando fazer nossa parte, levando essa luz, e a gente vai cobrir com a graça de Deus, né? A gente precisa ter força e perseverança, não tem outra coisa pra gente fazer. E ele falou, né, que o sonho dele é cantar na igreja esse evangélica. Esse é o maior sonho. Na verdade, você tá num podcast, isso é mais do que isso, porque tá pegando muito mais gente, bastante, cara. Tá abrangendo. Cada podcast que você vai, você pega um número enorme de pessoas de várias áreas. Mas era no sentido da gente falar, poxa, você vê, não tem diferença, né? Tá tão todo mundo junto aqui, né? Todo mundo junto. Ô, Wagner, tem uma pergunta aqui, que veio aqui do Léo, fez um superchat aqui pra gente. Ele perguntou aqui sobre uma história que você já deve ter contado em outro lugar, que ele deve ter escutado, que ele achou interessante e vale você contar aqui. Ele perguntou: Wagner, por favor, conte a história da preta velha que fez mandinga para te proteger de um chefe mal intencionado. Ah, é válido esse tipo de proteção? Essa história foi o seguinte: eu me casei muito cedo, com 22 anos. Eu tenho 61 atualmente, tenho duas filhas, inclusive você é avô em breve. Pô, parabéns, né? Eu me casei muito cedo, com 22 anos, no Rio de Janeiro. Desse casamento tem a Helena, que é o meu primeiro casamento, que tem a Helena agora, que vai ter a criança. Então, no terreno atrás da casa da minha sogra, a gente construiu uma casinha, eu e a Glória, que era minha parceira na época. Então, a minha sogra na época era médium de candomblé, uma médium excelente. E ela brigou lá com o dirigente ou com alguém, aquelas brigas, às vezes a pessoa se decepciona e sai da casa, né? E depois ela migrou para a Umbanda. Só que ela não se adaptou na Umbanda, ela era uma médium de candomblé bem iniciada, e na Umbanda também ela não conseguiu se adaptar. Conclusão, ela parou de trabalhar, falou assim, eu não vou mais em lugar nenhum. Ela se decepcionou. Vou ficar em casa, vou criar meus filhos e tal. Tinha uma preta velha da falange da vovó Maria Conga, que acoplava mediunicamente com ela. Tá. Eu morava na casa dos fundos que eu construí, ela tinha a chave da minha casa. Então, muitas vezes eu chegava do trabalho, a minha parceira chegava uma hora depois, e a minha sogra às vezes fazia a janta pra gente, adiantava, ajudava a gente. Cara, um dia, era uma quinta-feira à noite, eu me lembro. Eu chego, a minha casa tá toda aberta, as luzes acesas, a minha sogra está sentada num banquinho incorporado com a preta velha me esperando, com a vovó Maria Conga, sentado, usando meu café sem açúcar, cachimbão aceso, me zifia, está esperando o Voice Um C chegar. Eu falei, o que houve, preta velha? Ela não quer trabalhar mais, então se ela não quer trabalhar, vai trabalhar à força. Toda quinta noite eu vou incorporar a revelia. E ela não vai lembrar de nada depois. E ela não pode me impedir, porque nós temos um acerto antes dela encarnar, de trabalhar junto e eu utilizando a mediunidade dela para fazer algum trabalho. Ela parou, ela está me empatando. Então ela vai ter que trabalhar, nem que não queira. Voice Um, você oferece sua casa toda quinta de noite para a preta velha acoplar aqui e vir trabalhar e desmanchar as magias que tem que desmanchar a distância? Aí Voice Um, você senta do lado, fica vibrando energia, eu vou usar o seu ectoplasma para ajudar. Em troca, preta velha ensina umas coisas que você não tem como saber. Eu falei, tamo junto. Aí, assim, de 15 em 15, eu chegava em casa, ela tava ali sentada, acoplada, fala, senta aí, Mizifi, vibra. Falei, estou desmanchando um trabalho à distância, assim, assado. Ficava uma hora acoplada ali, depois saía, minha sogra voltava, não lembrava nada, cara. Aí, nesse lance, ela me explicava um monte de coisa que na época eu não sabia. Por exemplo, ela falava assim, ó, banho de erva. A erva tem um campo energético. Quando você coloca a erva dentro da água, a água tem um campo que conduz energia, uma condutibilidade. Então, a energia das folhas passa para dentro da água. Quando você vira, isso limpa a energia do teu corpo, mas não teus pensamentos, que é por sua conta agora. Tira a carga do corpo, né? E começou a me explicar como é que era banho de canjica, que a canjica era milho, que era uma coisa solar. Ela me explicava a parte técnica por detrás, explicou como é que funcionava a energia de um despacho numa encruzilhada, porque ela desmanchava muita coisa pesada. Bom, essa história que ele se refere é o seguinte, eu trabalhava numa empresa
e o gerente estava me perseguindo. Esse gerente já tinha mandado dois amigos meus embora. Ele achava um funcionário competente, ficava com medo de um dia pegar o lugar dele, ele arranjava intriga e mandava embora. Eu era a bola da vez, seria o próximo. Dois amigos meus já tinham perdido emprego. Eu, casado de pouco, precisava do emprego, e eu não tinha falado nada para minha companheira, ninguém, eu estava preocupado de perder o emprego. Um belo dia eu chego, era uma quinta, a preta velha está lá acoplada, falou, minha filha, senta aqui, sentei. Aquele homem está perseguindo o Voice 1, eu não tinha falado nada. Pode deixar que preta velha vai dar o jeito. Eu falei, preta velha, o que a senhora vai fazer? Tem aí mel? Tem. Enche meio copo de mel. Escreve o nome dele num papel. Dobra. Coloca agora dentro do mel. Ela pegou cinza do cachimbo, misturou no mel, pegou com o dedo o nome do cara e girou assim e falou, tá feito. Eu falei, o que a senhora fez, preta velha? Calma, preta velha é do bem. Ele é que é do mal. Vai tirar seu emprego como já tirou dos seus amigos, não tinha falado nada. Ele é que é o homem do mal. Pode deixar que está resolvido. No dia seguinte eu chego, o cara tinha sido mandado embora, do nada. Eu não sei como mandar ele embora, cara. Eu não sei o que, que a preta velha fez. Aí na semana seguinte eu falei, preta velha, me explica aqui como é que a senhora fez. Como é que é essa magia, essa energia? Ela falou assim, eu não posso passar isso para voz de um ser, nenhum encarnado pode saber. Mas, preta velha, não, porque no momento de dificuldade, voz sum, você pode escorregar para o lado ruim da força. Não se ensine isso para encarnado. Vocês não têm maturidade para isso. Eu não vou ensinar e nunca me ensinou, cara. Você já pensou se ela tivesse me ensinado, sabe? Ia montar um curso como lascar o seu chefe com magia, se o seu chefe está enchendo o saco. Ia ficar aí. Ela nunca explicou, ela fez uma coisa. O cara, depois eu vim a saber de outras coisas, tramóias que ele fazia, ele não iria prejudicar só a minha, outro chefe de família e também. Outras famílias, né? E ela arranjou um jeito, não sei como. Então foi essa experiência. Ele deve ter visto eu contar isso. Eu nunca contei isso em aberto assim, em podcast. Ele deve ter visto uma palestra, um curso. Às vezes eu conto, mas em podcast é a primeira vez que eu conto isso. E há de dizer, né, que quando fala que o preto velho, quando vai fazer uma magia, uma mandinga, nem padre tira, né? Diz os antigos, né? Diz que é nem uma força que eles preto têm. Velho, meu pai contava muito onde preto velho faz a magia, nem 10, 20 enxu passando pé não tem jeito. Não tem jeito. Aí ele falava que 20 enxu faz, preto velho passa o pezinho e desmancha. Tem perguntas aí? Deve ter um monte aí, né? Tem uma outra aqui, do Gamer GHZ. Ele é pro Wagner também, ele mandou aqui. Sonho voltando pra casa, me vejo andando pelas ruas perto daqui. Vejo um portão e uma luz forte. Me vejo entrando em casa e eu acordo. Projeção astral, com certeza. É o seguinte, a pessoa, ela deita e apaga. Tem uma saída inconsciente, ela desperta lá fora. Tá? Ela não viu como ela saiu, ela acordou já lá fora, em algum ambiente. Na hora da volta, o Rafuxa, quando ela encaixa no corpo, ela apaga, cara. Do momento que ela entrou e apagou, até uma hora depois, quando ela acordar dentro do corpo, nessa uma hora o cérebro misturou com sonhos. Aí mistura a parte extrafísica com o sonho, fica difícil você separar, mas sobra algum componente, você fala, isso não é um sonho convencional, tem coisas dentro dele misturadas do lado de lá. Isso, com certeza, pela experiência que eu tenho, é projeção astral. É, eu já tive também, então é fato isso. Ô Wagner, e Sandro também, o Wagner falou aquela hora... A Daniela Andrade mandou uma pergunta, ela falou no Superchat, ela não foi. Essa aqui, olha aqui, a Daniela Andrade, ela mandou, só que ela não conseguiu escrever. Ah, tá. Sonhei que estava falando com alguém e essa pessoa me disse... Estão todas as entidades aqui. E eu vi e olhei. Estavam todos dançando, as entidades. Me senti bem. Isso foi uma projeção? Cara, é difícil saber, porque isso pode ter sido um sonho, mas pode ter sido também o mesmo motivo da resposta. Só que a resposta dele, anterior, está bem claro. Eu estou me deslocando, estou andando, aparece uma luz. É bem propício. Agora, isso que ela está falando me parece uma reunião com mentores... guias espirituais lá fora, né? Provavelmente Umbanda ou xamã fazendo uma dança. Dança é expressão de energia. A dança, ela foi demonizada dentro da cultura ocidental. Tanto que você, quando fala de dança, hoje você pensa numa cigana, ou uma dança vinda do Egito ou do Oriente Médio, porque na nossa cultura judaico-cristã ficou muito entranhada a questão da sensualidade como algo tabu. E a dança, ela traz energia. A sensualidade. Muitas vezes eu indiquei para alguém que estava todo acumulado de energia, eu falei assim, ó, eu não vou te passar energia, você está precisando desacumular, vai dançar. Não era a energia que ela precisava desacumular, vai se soltar um pouco, você está toda comprimida, né? Não é energia de fora que você precisa liberar
atua. Então, a dança precisa ser estimulada, seja que tipo ela quiser, porque ela é movimento, movimenta a energia. Extrafisicamente, as entidades sabem disso e utilizam a dança como movimentação energética. Ontem eu estava numa reunião, que eu faço toda quarta com um grupinho pequeno, de radiação de energia para o mundo. Né? A gente faz quietinho, depois eu tenho uma reunião com um grupo de 100 pessoas, que é um grupo de estudo, que estuda comigo. Mas uma hora eu faço uma irradiação de energia. Cara, ontem apareceu um índio, tá? Se identificou como índio Oneida, da tribo Oneida da América do Norte. Esse índio ficava no círculo que a gente faz, ele agachava, ficava de coque, e ele fazia assim com a mão, ó. E falava que estava mexendo em portais. E ele no meio da gente ali. E eu narrando tudo para a turma que eu estava vendo. E ele fazia isso, né? Aí o Márcio, que trabalha comigo, que foi um bandista durante muitos anos, quando eu acabei que eu expliquei isso, ele falou, cara, tem um caboclo na Umbanda que é o caboclo Giramundo. Você está descrevendo exatamente um caboclo Giramundo que eu já vi fazer os mesmos gestos em sessão de Umbanda. Estava ali ontem numa reunião com a gente, dando suporte junto com um grupo de hindus. É o que eu falo, universalismo. Sim. Os hindus trabalhavam na parte das ideias, ele trabalhava na parte da segurando, ancorando a reunião. Ontem mesmo. Poxa, que interessante. Ô, Wagner, quando a gente vê no cinema, nos filmes, que nem do Doutor Estranho, aquelas coisas, aqueles movimentos que eles fazem ali para abrir aqueles portais, é algo parecido com aquilo? Na verdade, o Doutor Estranho é um personagem criado na década de 1960 pelo Stan Lee, né, desenhado, se eu não me engano, pelo Jack Kirby ou Steve Ditko, eu sei porque eu adoro quadrinhos. E inicialmente era um mago, todo estereotipado, aquela coisa abracadabra, mas ao longo da década de 60 o personagem foi se tornando popular. Na virada para a década de 70, esse personagem formou um grupo chamado Os Defensores. Tinha o Surfista Prateado, a Valquíria, que era do tipo do Thor, só que era mulher, o Príncipe Namor e o Hulk. Era um grupo super poderoso que até enfrentava os Vingadores. Eu lia as histórias no iníciozinho da década de 70, eu tinha 10 anos, e adorava o Doctor Strange, que é o Stephen Strange. Sim, né? E aí, o personagem que eu mais gostava era ele, e o Homem-Aranha, na época, o Quarteto Fantástico. Quando conseguiram fazer o filme, agora, recente, já tinha recurso tecnológico de computação que não tinha para fazer, porque para fazer um filme daquele, você tinha que ter recurso de computação. Então, aqueles gestos que o Dr. Stan fazia no gibi na década de 60 foram criados pelo Stan Lee, que gostava de estudar coisa da física, gostava do Surfista Prateado que ele criou. Então a questão de abrir portais, wormhole, buracos de minhoca entre dimensões, como a física chama um wormhole. Isto, transposto para a era da computação moderna, fez abrir aqueles portais que era tirado da década de 60. Então o Stan Lee não pensava em nada espiritual, mas ele pensava em coisas da física, como essas aberturas entre dimensões ou planos. E o Dr. Estranho virou o mestre entre dimensões. O engraçado, Rafa, quando o filme saiu e tem aquela cena que a monja dá um toque e ele sai do corpo, um monte de gente, mas Wagner, você viu isso? Não, você que não viu, já via isso desde o gibi. Ele saía do corpo no gibi. E tem uma história, o mestre dele era um ancião, que era um tibetano, no gibi. Quando fizeram o filme, teria que ser um tibetano, só que houve um problema. Os chineses souberam que ia ter um mestre tibetano e falaram assim, se tiver mestre tibetano, não entra na China o filme. Você não podia perder um mercado consumidor de 1 bilhão e pouco. Então substituíram o mestre tibetano por uma inglesa careca, que não tinha no gibi. Foi adaptada para o filme. Mas são portagens realmente. Pô, que interessante. Bem-vindo, Danilo. Obrigado. É Danilo, boa noite a todos. Boa noite. Todo mundo deve conhecer o Danilo do chat aí, ele que... Tá sempre comentando, pô, e agora tá aqui com a gente. Bem-vindo, Danilo. Obrigado, valeu. Obrigado pelo convite aí, boa noite mais uma vez. Sandro, eu queria fazer uma pergunta referente à sua casa, à sua Umbanda mesmo. Inclusive, que até eu vi o pessoal no chat comentando também. Se você trabalha com boiadeiro, com baiano, e com a linha do Oriente, que poucas casas trabalham, e eu vi que tinha muita gente interessada em saber sobre essas outras entidades, fora caboclo, sim, né, Exu. A gente trabalha com baiano, boiadeiro, marinheiro também. É difícil eu dividir essas três linhas, por causa que nem todo médio ainda consegue incorporar
boiadeiro, marinheiro. Então a gente sempre, na maioria das vezes, trabalha com as três linhas juntas, e aquele que tiver com a energia mais afim incorpora uma dessas três linhas. A gente trabalha também com cigano, faz mais ou menos 5 a 7 anos que a gente conseguiu introduzir a linha de cigano no terreiro também, que foi uma coisa incrível. A gente até brincava que antigamente, quando tinha gíria de Exu, lotava Exu, né? E a gente brincava, pô, depois que o cigano veio, o cigano batia os Exu de tanta gente que gostava de vir, né, nos trabalhos de cigano, que é como se colocasse mais uma luz ali, agora, em vez de 220, está 440. Então, a gente está, até hoje, trabalha com Exu, Pombagira, né? Caboclo, Preto Velho, Baiano, Boiadeiro, Marinheiro e hoje a linha do cigano também. E na questão da linha do cigano, é diferente a gira? Ela tem uma outra forma de você organizar uma gira? É atabaque também? Hoje, no terreiro, eu ainda não consegui desconstruir, ainda eu uso atabaque. Okay. Mas se um dia a espiritualidade falar, vai usar atabaque, vai usar o violão, a espiritualidade falar, a gente vai fazer o que eles falaram. Exatamente. Eu não tenho problema nenhum. Fica aberto para qualquer negócio, desde o atabaque até a guitarra. É isso mesmo. Não... O lance é deixa que eu mesmo conduzir. Tenho curiosidade de ver. A única coisa assim, que eu sempre procuro a entender se são os meus pensamentos ou é a espiritualidade. Então, tudo que eu sinto, né, como eu não sou um médico que tem o dom de ver, né, nem de ouvir, claro, eu sinto mais. Eu falo, será que é da minha cabeça ou não? Mas eu vou buscar me concentrar depois e entender qual o fundamento disso, né? Para que não vira essas coisas de... Sim. Poxa, tá querendo inventar, introduzir uma coisa que não tem... Se eu for colocar um violão lá, a gente sabe que a frequência, tudo, vai movimentar o chakra, vai emocionar, como a gente faz isso com a música, né? Mas se for ver, poxa, na hora do Exu, não vai pegar legal. Não tem por que colocar um violão ali. Um Exu com bossa nova não dá muito certo. Se eu pegar um surdo ali, colocar um belo de um surdo, aquele grave, né? Pra dar um grave, pra aterrar e desmanchar aí, coisa sim, pesada. Entendeu? Aí a gente entende o fundamento. Sim, que eu falei, a ciência espiritual exata. Aí a gente vai colocar com o fundamento. Entendeu? Mas eu não vejo problema colocar. Se o cigano falar, eu quero uma sanfona, eu quero um violão, colocar. Que a entidade, né? É, porque eles vão falar eles por vão, você exatamente. E vai trazer um bem maior. Eu contei, né, da outra vez, ô Rafa, o Felipe, não me lembro, uma história de umas ciganas que foram resgatar um português. Essa você não contou? Não contei? Eu contei na rádio, que é tanto lugar que eu vou. Eu contei lá no meu programa da rádio, cara. E o programa, até para avisar o pessoal... É bom você falar, legal. O programa era domingo, voltamos à quinta-feira, que era o horário antigo, das 19 às 20 horas. Hoje foi o primeiro no novo horário e ao vivo. Eu vim de lá correndo para cá. Então é toda quinta agora o programa Viagem Espiritual, das 19 às 20, 95.7 FM, Rádio Vibe Mundial. Então sempre que você vier aqui às quintas vai ser às 8h30. Vai ter que eu vou sair de lá e venho pra cá, tem que ser às 8h30, porque eu saio de lá 8 horas. Não. Fala da história da cigana, vai. Cara, eu contei, então foi na rádio. Eu acordei num cemitério de Portugal, cara. Sabe aquele cemitério de vilas, bem antigo, pequenininho? Era um português que imigrou aqui pro Brasil. Sim. Cresceu aqui, mas nunca esqueceu a terra natal, cara. Portuguesão, clássico, bigodão, né? E eu fui levado até... Tinha um barranco, o cemitério em cima, né? Dava para ver as coisas. Tinha uma rua de terra. E eu acordo ali com um grupo de ciganas desencarnadas, ciganas portuguesas, porque tem lá, tem na Espanha também, desencarnadas, vestidas igual ciganas, normal, mulheres jovens, maduras e idosas também. Tinha umas 20 entidades. E elas dançavam, geravam energia muito alegre. Aí elas falaram assim para mim, nós trouxemos você, que nós gostaríamos que você conversasse com um homem que desencarnou no Brasil, mas o pensamento dele está aqui, porque os familiares dele, os ancestrais estão aqui, e ele sempre quis voltar para Portugal, nunca voltou. E nós trouxemos você, porque como ele morava no Brasil, e você é brasileira, a gente trouxe para fazer um equilíbrio. Eu falei, por que vocês mesmos não soltam ele? Porque ele não aceita a gente, ele é cristão demais, ele acha que nós somos do demônio. Por causa do condicionamento religioso. Ele sabe que está desencarnado, mas não aceita a nossa ajuda. Por isso nós trouxemos você. Porque você é mente aberta, não segue nada. Sobe lá e conversa com ele, vê se você convence ele a passar, porque nós não temos mais o que fazer. Ele não aceita ajuda. Eu flutuei por cima, quando eu entro assim no cemitério, tem um português vestido de terno antigo, segurando uma maleta pronto para viagem, cara. Assim, quando ele me viu,
Ele fez assim para trás e falou assim: você não tá com aquelas demônias, não, né? Eu falei: não, eu sou. Você é do Brasil? Sou. Ah, ainda bem. Eu falei: cheguei, vamos conversar, cara. Eu vim aqui para conversar com você. E tudo era mental. Você sabe que você desencarnou, né? Não tenho dúvida disso. Tá, e por que, que você não vai embora, cara? Vai abrir uma luz, passa. Essa luz já abriu, mas eu não entro. Por que, que você não entra? Porque é Jesus que tem que vir me buscar. Aí tá querendo. Se não for ele, eu não aceito. Olha, aí tá foda. Como é que eu ia convencer o cara? Aí ele falou assim... Disfarce, astral. Ele falou assim, eu posso passar e você pode me ajudar. Eu falei, como? Fazendo uma prece pra mim, um Pai Nosso e Ave Maria. Se você fizer a prece, eu aceito. Eu parei pra pensar, falei, porra, eu não sou cristão, eu acho o Pai Nosso uma prece linda, mas... Porra, se eu for fazer, vai ser uma coisa da minha mente. Tem que ser algo de coração pra ele sentir. Aí eu senti as ciganas lá embaixo, assim, mentalmente. Faz a prece, faz a prece. Cara, eu me concentrei, fiz uma prece belíssima, eu te juro. De coração, porque eu queria que ele passasse. Fiz um Pai Nosso, Ave Maria, mas não era algo aqui repetido, era algo do coração. Abriu uma luz por cima, cara. E ele fez assim com a cabeça e foi arrebatado pro lado de lá. Aí eu desci, as ciganas falaram assim, muito obrigado pela sua ajuda, volta para o Brasil e ainda bem que na tua terra tem abertura espiritual que não tem aqui em Portugal. Nós vamos continuar por aqui porque nosso trabalho é aqui. Continua seu trabalho lá no Brasil. Aí eu voltei para o grupo, cara, um grupo de ciganas. Me levaram para soltar um português que era daqui, mas apareceu no cemitério de lá, cara. Entendi, legal. Ô Sandro, quem é o Exu Tiriri na Umbanda? Ele trabalha na Umbanda? Trabalha. Como? Inclusive, era o meu pai, carnal, trabalhava com seu Tiriri, né? Que é o mas dono que, porque assim, como eu disse, tem vários nomes. Qual que é o trabalho do Exu Tiriri na Umbanda? Então, só que assim, cada Exu ele tem uma história. Né? Existem vários Tiriri de várias falanges, cada um tem uma história, né? Então, não posso falar específico em nome do Tiriri. Mas tem algum trabalho que seja assim, específico, que todo Tiriri faça? Tiriri eu não conheço, por exemplo, Capra Preta que eu trabalho. Ele contou a história antigamente, que quando ele era vivo, ele ganhou essa questão da capa preta, que ele fazia eutanásia, né? Eutanásia. Então, ele era médico, então quando ele via que as pessoas não tinham condições de sofrimento, ele cobria a pessoa com a capa mesmo, com lençol lá e fazia a eutanásia. Então ele falou que quando ele foi trabalhar com o Exu, ele recebeu essa capa. Então ele tinha muita coisa para fazer ainda, muita vida para salvar. Então se a história do capapê do Tiriri não tem como falar em nome do Tiriri. Né? Que são muitas histórias, né? Como o Birajara, que eu trabalho, que a mãe trabalha, são diferentes, né? Sim. Outra é importante também a energia, né, cara? Aquilo é do bem, é da luz, aquilo... É porque porra, aqui não importa muito. Porque isso aqui eu aprendi no programa, tá? Eu achava que, vamos supor, vamos pegar o Exu Tranca-Rua. O Exu Tranca-Rua, eu achava que era tipo um só pra todo mundo. Que ele era o mesmo pra todo mundo, sabe? Aqui eu aprendi que tipo, era cada um. E tem outra pergunta também que eu queria fazer sobre o seguinte. Fizeram aqui em cima, não vi quem foi que fez. Precisamente você pode responder, depois o Wagner até completar. Que estão falando que está tendo muita coisa de incorporação, de ser como se fosse extraterreno em terreiro. Extraterreno eu digo de... Extraterrestre mesmo, sim, né? Sim. Porque, querendo ou não, o mundo astral seria o mundo extraterreno. Sempre mas, teve assim, isso, cara, mas não era tão falado. Então, que é isso, cara? Você já viu isso acontecer? Tem esse meu amigo aqui, o Murilo Yarley. Murilo, é Yarley? É, ele é psicólogo. Merda desde o início. Falou Harley, mas eu falaria Harley também. Então... E ele tem muita ligação com os ETs também, né? Já fez projeção também. Eu lembro que uma vez nós fizemos... isso também eu nunca contei pra ninguém. Nós fizemos um trabalho no terreiro muitos anos atrás. Ele foi visitar o nosso terreiro pela primeira vez. E o caboclo que trabalha sobre a gera, ele chega, tem momento na gira que ele fala, ó... Agora pra vocês não é mais Umbanda, esquece Umbanda. Tipo, abre a mente aqui, é espiritualidade, então... É o que eu tenho visto também. Abre a mente. E eu lembro que, num momento de um trabalho, né, o Gui ele fez um triângulo no chão, entrou eu, o Murilo e uma outra irmã da casa, que ela trabalha lá até hoje, e ela vê, né, vê tudo. E uma das egrégoras que ela viu trabalhando naquele momento era um extraterrestre. Que só que acompanhava o Murilo, né? Acho que sim, pela questão dele, a mim era os caboclos, estava, o dela não lembro, mas o Murilo, tanto que ela descreveu, desenhou como era, eu falei, caramba, né? Falei, nunca vi isso num terreiro de Umbanda. Só que assim, como o Wagner falou, isso acontece,
Dentro do terreiro, é pra deixar o pessoal bem claro, né? Bem claro. Então, eu acredito muito nessa espiritualidade que é universalista. Só que dentro da Umbanda, quando eu vou praticar a minha Umbanda, eu trabalho com a egrégora da Umbanda. Na terrena? É, até que um dia... De quem um teve dia, vida o terrena, guia aqui. Chegar e falar, seu Birajara falou, ó, agora nós vamos trazer outras egrégoras aqui. Eu acredito, creio, que isso irá acontecer. E outra coisa, Felipe, uma entidade, vamos supor, de fora, tá? Porque tecnicamente até a gente é extraterrestre, só o corpo é da Terra. Sim, sim, é. Então qualquer um de nós é extraterrestre, sim, enquanto sim. Espíritos, né? Terrestre é só o corpo. Extraterrestres vindo de outros lugares, do bem e tal, porque tem de tudo. Eles podem vir com um corpo espiritual, cara, não com um corpo físico. E se manifestar através de um médium e, para não assustar, tomar a configuração como se fosse um guia da egrégora da casa. Isso era feito por causa do medo das pessoas. Hoje eles estão aparecendo mais ostensivamente, porque as pessoas abriram mais a mente. Eu conheço grupos em que se detecta ETs junto com o caboclo, junto com o mentor, porque isso na espiritualidade, essa diferença comum. Isso é comum, só que antigamente ninguém falava nisso, e de um tempo para cá tem outras pessoas também falando nisso, né? Alguns grupos mais e outros menos. O que eu estou querendo dizer é que, para não assustar, um ET pode tomar a forma de um guia do grupo, operar, fazer um trabalho ali e se soltar e ninguém perceber. Fala em nome dele. Isto também é possível. No caso de trabalho, como poderia ser essa forma de trabalho? Por exemplo, um caboclo para uma saúde, prosperidade, alguma coisa desse tipo. Energético, para cura. Para cura? Principalmente para cura. Ah. As entidades ETs que eu vi manipulavam artefatos energéticos, que eles manipulavam com energia e configuravam na sintonia do corpo astral da pessoa. Então, por exemplo, vamos pegar aqui o Sandro. O Sandro aplica energia bem com essa mão, por exemplo. Certo. Então, as entidades vêm, condensa, acopla com ele e ele vai passar energia por aqui. Durante o sono, Sandro está fora, inconsciente, vem um desses caras, configura energeticamente uma massa de luz e molda na mão astral dele, na sintonia dele. Não vai funcionar para outro. Como uma luva energética, Sandro. Sandro encaixa no corpo e não lembra. No dia seguinte, quando Sandro for passar energia, ele fala, cacete, a minha energia ampliou. Tá mais fácil mexer com energia. O que, que era isso? Essa luva energética, um amplificador energético para ajudar o médium no trabalho de cura. E outra coisa, antes o caboclo acoplava nele, tinha que condensar do outro plano. O que, que o caboclo agora faz? Acopla só com a aura e manipula a energia daqui e faz feixes de energia. Você melhorou a sintonia dele com o médium. Esses ETs trabalham sem aparecer, cara. É legal falar isso num podcast aberto, sim, porque sim, isso acontece em outros grupos também. Só que assim, esses caras não podiam aparecer antes, então tomavam uma forma ou outra. Mas hoje estão aparecendo e as pessoas estão começando a ver. De certa forma, é igual um espírito da Umbanda não poderia aparecer numa mesa branca. Exato, e tomar a forma do Dr. Fritz, por exemplo. A mesma coisa, né? E estamos falando de seres do bem e da luz, porque o universo é enorme e tem de tudo, né? E tem muita fantasia também nessa área. Estamos falando coisa real. Porque assim, o maior cuidado nosso sempre nessas questões é entender que isso tem, existe, né? Mas a pessoa entender, a pessoa não fantasiar. Não fantasiar, sentido, tem que ser bem instruído. Não, né? Banalizar, isso, né? Porque tem esse muita fantasia. É o maior cuidado, né? Nem medo, né? O maior cuidado é, ainda mais a gente conversando assim abertamente, é muito importante, como você falou, a gente colocar isso em um podcast e saber que isso já sempre existiu, né? E agora, mais claro, falando... Abrir isso para o público. Mas é entender que é tudo dentro de um estudo, de uma ciência, dentro do fundamento, de uma lógica, de uma razão. E existe, né? O oposto também, Felipe. Eu não sei se eu tinha comentado outra vez. Uma entidade obsessora, usando a capacidade, sim, de plasmar do corpo astral, pode tomar a forma de um ET e enganar um grupo inteiro. A gente fala que são os mistificadores. Eu acho que eu contei da outra vez, eu não lembro, Rafa. Era um sábado de tarde, eu fui tirar uma cochilada em casa. Tive uma projeção, me vi no bairro da Tijuca, no Rio de Janeiro. Mas também não tem paz, hein? O que eu posso fazer? Você quer ver minha vida como é? Deixa eu te contar como é que é minha vida, Felipe. Eu fui fazer o programa hoje, lá ao vivo. Cheguei lá uma hora antes, porque eu chego uma hora antes para evitar atraso, programa ao vivo e tal. Tô sentado no sofá, no saguão da rádio, tem um sofá em frente. Eu tô anotando os tópicos do que eu ia me guiando para fazer o programa. Aí eu fechei os olhos um instante, o meu chakra frontal acendeu sozinho, tinha uma entidade caída no saguão, no duplo do saguão da rádio, cara, uma mulher carente, um espírito caído
pedindo ajuda. Pô, a rádio entra um monte de gente todo dia. Hora. Não só apresentadores, entra pessoas lá. A entidade tava ali no duplo, cara, eu não tinha visto. Eu falei, porra, vou ter que fazer um trabalhinho de energia pra ela tá carente. Eu não podia falar assim, a senhora espera uma hora eu fazer o programa, depois eu atendo. Pô, assiste o programa aqui. Uma pessoa naquela condição. E dava para ver claramente, o problema dela é overdose de drogas. Foi por onde ela desencarnou e não tava bem. Mas cara, era uma desencarnada recente, provavelmente? Não sei, não deu tempo. Naquela hora, minha preocupação era ajudar. Fechei os olhos, cara. O que que acontece? Me aparece a figura do Deus Ganesha na minha frente. Plasmado no ar, que não é o Ganesha, é uma forma mental projetada por um grupo de mentores que trabalha nessa linha do Krishna. Essa forma do Ganesha na minha frente, assim, no chão, perto dela, ele falou, mentalmente alguém falava comigo. Pensa na figura do Ganesha flutuando na tua frente. Lentamente. Agora, imagina um raio vindo da figura batendo na sua testa e indo para ela. Eu fiz direitinho, imaginei na minha mente. A figura do Ganesha vindo da luz, vapt. Aí eu percebi duas mãos invisíveis dando passe nela, cara. Você puxava energia e lançava. Passando isso antes do programa, pra você ter uma ideia. Tô ali pra fazer, você ter a minha vida, é assim. Aí, voltando... Tá merda, é isso. E eu acordei fora do corpo na Tijuca, cara, que é um bairro que eu morei anos, né? Trabalhei anos. Era um grupo, era um galpão, tipo uma garagem grande, que um pessoal tinha montado um grupo de contato com extraterrestres, cara. Liderados por um casal, que supostamente seria o canal do ET com o grupo. Tinha umas 100 pessoas sentadas fazendo a meditação. E o cara conduzindo a meditação, supostamente canalizando o ET. Sandro, atrás dele e dela, atrás de cada um, tinham dois espíritos plasmados de extraterrestre, com cabeção, aqueles Grey, mas que eram dois obsessores, cara. Plasmado de ET, estava enganando os dois. Eles jogavam energia dentro da glândula pineal do casal, e daí acessava a glândula pineal de todo mundo e roubava energia da mente de todo mundo, cara. De forma sutil, o casal achando que estava canalizando extraterrestre. Era um casal obsidiado, mistificado. E se eu chegasse ali, por exemplo, materialmente, falasse, eles não iriam acreditar. E todo mundo que estava ali estava fascinado, achando que era um contato extraterrestre. Eu não soube desse grupo depois, porque foi uma coisa fora. Eu nem sabia onde era, no bairro da Tijuca. Mas eu soube de um grupo que implodiu um tempo depois, que talvez... Foi esse, porque estava mal guiado, eles achando que era um contato com ET. Por isso que é importante filtrar tudo. Pessoal, todo mundo que está assistindo, filtra tudo que lê, tudo que ouvir, tudo que escutar, filtra, usa bom senso, vê se aquilo traz coisa boa. Uma palavra vaga, se aquilo é evolutivo. A gente consegue afunilar esse filtro. É o propósito. Eu ouvi segunda-feira alguém me falar. É o propósito. Você já pensou esse grupo? Qual o propósito desses dois caras? O que que ele queria com aquele grupo? É drenar, vampirizar. Então, mas não tô falando, os dois seres humanos, não era nem os dois, porque o propósito do ser humano, porque ele estava trazendo as pessoas para lá. Qual o propósito? O propósito ali era o ego dos dois, cara. Não tinha objetivo. Não era fazer luz, né? Não era, eu sou o contato. Então, alguém contata. Isso é possível, é claro, mas naquele caso ali era uma coisa complicada de mistificação. Aí o que acontece? Se o propósito fosse fazer o bem para os outros, não ia ter... melhorar os outros, não teria entrado na faixa essas coisas pesadas. Agora todo mundo tem que ter um filtro enorme, cara, porque o plano extrafísico, o corpo astral é dotado de alta plasticidade, a entidade plasma o que quiser. Você, Felipe, numa saída do corpo, pode mudar a forma do teu corpo astral. Agora, você não pode... Pode ter certeza. Mas você não pode mudar a energia, porque ela vem da tua intenção. Imagina, virei um ser de luz para enganar ele, mas a intenção é ruim, a minha energia não vai ser boa. Sim. Então, filtra. Qual é a qualidade da energia? Dois, qual é a qualidade do ensinamento que está sendo passado? É importante você confiar na sua intuição naquele momento. Não, mas a tua intuição pode te enganar se o teu ego for grande. Fora que tem que ter um preparo, né? Você tem que filtrar o conteúdo. Deixa eu me dar um exemplo. Seres da luz, sempre quando passa alguma coisa, remete a um poder superior. Eles nunca dizem que são eles, porque Deus está no comando. Então, refere-se a um poder superior. Segundo ponto, nenhuma mensagem, nenhum conteúdo vai ser para exaltar o ego de alguém que está ouvindo ou lendo. Pelo contrário, vai ser para quebrar o ego da pessoa. Então, o que é da luz nunca vai dizer que você é especial. Uhum. Vai dizer para você, Felipe, trabalhe em cima, só Deus é perfeito, cresce. Mesmo que você tenha feito a melhor coisa, precisa alguém para falar, cresce. Eles não vão dar mole para o ego. O obsessor adora exaltar o ego, porque ilude a pessoa e puxa o tapete dela, porque ela não está raciocinando mais. O ego está enorme. Ô, Wagner, vou fazer uma pergunta aqui. Dentro desse assunto. Foi 3-0 mesmo?
Infelizmente. Não quero falar sobre esse assunto, por favor. José, me informa, foi 3-0. Botafogo venceu o Santos 3-0. Não, foi 3-0 mesmo. Então tá na pré-Libertadores. Ô, Wagner, você deve lembrar, né? Não, você não deve lembrar, porque, pô, não, você não é desse tempo aí. Mas você deve conhecer o caso daquele do reverendo Jim Jones lá. Ah, aquilo ali, aquilo foi suicídio coletivo. Mas você acha que pode ser... 1978, nas Guianas. Isso. Você acha que esse caso pode ter sido por um obsessor? Sim, a fascinação coletiva. Que fascinação coletiva também? Com certeza. Porque onde tem uma fascinação coletiva e você tiver um líder fascinando todo mundo, com certeza tem obsessores por detrás piores do que ele, fascinando o cara para ele fascinar. Suicídio em grupo, cara. Você já imaginou quantas entidades foram lá drenar energia? 918 pessoas. Por fascinação. E outra, e mais recente, na década de 90, teve aquele pessoal do cometa Heaven's Gate, que iam se matar para que quando o cometa passasse, levasse eles para um plano superior. Cara, inferno ou paraíso são estados interiores da gente. Você vai encontrar lá o que você já tiver dentro. Então, não adianta passar um asteroide para te levar, se você tiver porcaria dentro, o asteroide vai levar tua porcaria junto. É você? Então, não precisa de um asteroide te levar para um plano superior que você já encontrou em você. E é isso que vai fazer ressonância com algo maior. Qual é o teu objetivo? O que é que você está fazendo? Isso já é... Por exemplo, pergunta o santo, qual é o paraíso dele? Fazer direito o trabalho que ele vem fazer. Tira tudo dele, menos isso, senão o cara fica vazio. Tira de mim o trabalho espiritual, vira um The Walking Dead, um zumbi. E é o propósito, cara. Então, quando você tem isso dentro, você sabe que tem ressonância com algo de fora. E isso é igual. Então, o que eu vou ter lá é o que eu já tenho aqui. Eu não vou ganhar isso na morte. A gente está construindo isso em vida, cara. Então não vai ser um astro intruso que vai me levar para pior ou para melhor de algo que eu já não tenha dentro de mim. Se a pessoa tiver essa noção, ela não vai esperar nada de fora, ela descobriu dentro. E se ela não descobriu dentro, não adianta passar algo fora que não tem sintonia. Não tem sintonia nenhuma. Conclusão, desperta a consciência em você. Por sintonia, você se liga a coisas melhores. Entendi. Antes da gente continuar, novamente, falar para quem está chegando na live agora. Galera... Tem aqui o sorteio que vai rolar daqui a pouco, tá? No final da live, de 2 livros e 1 par de ingressos pro show que o Sandro vai explicar de novo, que é um presente de Natal aí pro pessoal. Terceira edição, dia 17 de dezembro. Mas antes dele explicar, vamos lá. Tem aqui o livro do Wagner Deloy Borges, Wagner Borges, Na Luz de Krishna, o Senhor dos Olhos de Lótus. Aqui, ó, primeiro livro que ele pegou. Foi. Chegou na mão dele hoje. Então, assim, isso aqui é a primeira edição, isso aqui é raridade, isso aqui, meu... É único. Esse eu tava mesmo. Em Curitiba, fui lá, a editora lá, eu peguei lá e trouxe pra cá. Já tava em Curitiba, você trouxe pra cá. Primeira edição desse livro aqui, ó, do Wagner Borges, a gente vai estar sorteando hoje. Tem o livro também, Umbanda, A Nova Era Chegou, do Sandro Luiz e do Murilo Yarley. Tá aqui, ó. Ah, falou certo. Umbanda, A Nova Era Chegou. Esse livro também vai ser sorteado. E também um par de ingressos pro dia 17 de dezembro, um presente de Natal. O show lá no Clube Espéria, né? No Espéria, que é ali na Zona Norte, isso. Se eu não me engano. Que vai ser de Exu e Pombagira. Você vai ser homenagem a Exu e Pombagira. Do Sandro Luiz. Galera, são 3 presentes hoje aqui dados na live. E é muito simples para você participar. Você tá na descrição do vídeo aqui. Primeiro se inscreve no canal. Se inscreve no canal para ajudar a gente. Se inscreveu no canal, beleza. Já vai ajudar a gente pra caramba. Aí você vai fazer o seguinte. Escreve aqui no chat. Eu quero... Tá, pra gente saber que se tem bastante gente que quer mesmo. E vai lá aqui na descrição. Tem nos os três primeiros Instagrams. Tem o @sandroluiz.umbanda. Você vai seguir ele. @WagnerDeloyBorges. Você vai seguir ele. @IstoNãoÉPodcast. Você vai seguir a gente. Vai tirar uma foto da sua TV, um print do celular, foto do computador. Vai marcar esses 3 Instagrams e vai postar nos seus stories lá no Instagram, que a gente vai estar repostando vocês e fazendo esse sorteio através desse pessoal que vai estar seguindo essas regrinhas, tá bom? Então é simples, é fácil, é rápido e você pode ganhar, meu, presentes sensacionais aqui, ó. Os livros aqui a gente vai ser por conta do programa, a gente vai fazer um envio pra quem for de fora de São Paulo. Se for de São Paulo, pode vir receber aqui no estúdio, assistir um programa conosco, tá? E pra se for fora de São Paulo, a gente vai estar enviando. Se for fora do Brasil, aí você quebrou minhas pernas. E o show, eu vou passar o contato pro Sandro. E aí, ô Felipe, esse livro aí, Na Luz de Krishna, não tá nem na livraria ainda, ainda vai? Não tá na livraria ainda. Agora, o pessoal que quiser comprar, pode ser no site da editora, já tem lá.
É a editora COI de Curitiba. K-O-I. É K-O-I, coieditora.com.br. Já pode comprar o livro lá no site, eles já estão com o livro lá. Só não chegou para mim ainda aqui, mas já tem pela internet. Mas essa aqui foi a primeira edição que tinha aqui. Eu estava em Curitiba domingo passado. Caramba! Né? É, foi o lançamento do livro lá, porque é a editora de lá. Sim. E este foi o primeiro que me deram em mãos que eu trouxe para cá. E vai autografado, hein? Né? Já vai autografado. Vai autografado. Tá. Tem uma pergunta? Ô, Sandro, você já trabalhou como médium de transporte ou tem alguém na sua casa que trabalha dessa forma? E como funciona isso na Umbanda? Para espíritos obsessores? Como funciona? Eu já vi minha mãe trabalhando. Minha mãe, ela até morre de vergonha. Ela é uma médium incrível. Ela trabalhava com um caboclo chamado Pena Roxa. E quando ela incorporava, a perna dela ficava maior uma que a outra. Caraca. Quando eu ia embora, ela tinha que sentar e você ia fazer um alongamento. Você via que a perna ia voltando normal, já via ela fazer trabalhos de cura, né? De tirar, tipo, obsessores mesmo, que estavam com o ser humano, tirava, trazia para ela, né? E um outro médium fazia o trabalho de dava os passos e encaminhava esse espírito. Geralmente era trabalho de desobsessão mesmo, né? Desobsessão. Então, ela era portal de desobsessão. Incrível. Ela não trabalha mais, que ela morre de vergonha, tem medo, mas trabalha no centro lá, atendendo as pessoas. Esse médium tem que ter um preparo diferenciado, alguma coisa assim, ou não? Então, o Wagner pode falar mais cientificamente, eu vou falar mais a questão do terreiro, né? Porque energeticamente vai ser um desgaste incrível, né, Wagner? Incrível, né? Dá uma fome danada depois. Incrível, energeticamente. E sem falar, porque precisa ter um preparo, além da ancoragem ali do terreiro de ajuda, imagina ali o tipo de trabalho que está fazendo, quantos obsessores, né, o que tem em volta para aquela pessoa estar recebendo mal. É uma energia que você não conhece também, né, ao contrário das... E qual luta que está sendo combatida ali, né? Às vezes não é um por um, né? Mas o médico tem que estar muito bem preparado fisicamente, saúde, espiritualmente, emocionalmente, mentalmente. Se alimentar bem também, cara. Porque perde muita energia do corpo, não é? Porque uma coisa é você emanar, amor, outra coisa é puxar a energia das tuas células. Vai potássio, glicose, albumina. Quando acaba, você está com hipoglicemia, morrendo de fome, cara. Você quer comer, não adianta um alface ou um tomate. Você quer carboidrato. Porque você quer açúcar, porque a taxa de açúcar caiu. A maioria dos trabalhadores com esse porte e trabalhadores de cura tem uma fome danada quando acaba. O que eu fazia nas reuniões? Em vez de água fluidificada, eu colocava jarras de laranjada. E a gente energizava, eu chamava de laranjada fluidificada. Por quê? Durante a reunião, os médiums tomando laranjada, isso ia hidratando e botando glicose para compensar. Quando acabava a reunião, eles não estavam cansados. Esse tipo de médio desgaste físico é enorme. É muito grande. Pessoal, não esquece de deixar o like. Pessoal, não tá deixando o like aí, deixa o like aí na publicação. Não esquece de se inscrever no canal. Tem nossos grupos de WhatsApp aí na descrição. Quer mandar sua pergunta, é só se inscrever no canal, ativar o sino de notificações. E também mandando superchat acima de R$5. Fica em destaque a sua pergunta, tá bom? Uma pergunta pros dois, fizeram aqui no chat. Deixa eu ver se eu... Provavelmente eu não vou achar, porque é muita gente. Achei. Jair Paim. Umbanda e Quimbanda é a mesma coisa, ô Sandro? Até falamos um pouquinho, né? Mas só para você como líder de... É totalmente diferente, né? Diferente. Umbanda a gente trabalha com as sete linhas, né? Hoje em dia já é muito mais de sete linhas. E Quimbanda trabalha com Exus, né? Existe aquela outra explicação que a gente tem falando da África, né? E o Wagner pode explicar até melhor. Com Q e o K. Com Q e o K. Mas são diferentes, trabalham totalmente diferente. Não tem ligação. Né? E Wagner, a Quimbanda, ela é muito... Ultimamente ela está sendo mais popularizada, mais falada e por algumas pessoas até mais temida, né? O que você conhece de Quimbanda? Porque é também estereótipo, cara, preconceito. Porque quando se falava Quimbanda no Brasil antigamente, era sempre algo do mal. Pensava de magia negra. Mexe com magia... Hoje tem grupo de Quimbanda, cara, totalmente diferente. Usa o nome de Quimbanda, mas não é aquele padrão que as pessoas imaginam. É um grupos que trabalham no astral inferior, desmanchando mandinga, coisa pesada e que não faz um mal para ninguém. Agora, no bolo do nome Quimbanda, tem muitos grupos que fizeram coisas que, a nível popular, ficou marcado como algo
negativo. Não estou falando dos grupos modernos, onde tem o trabalho. Existem aqui, grupos e grupos, isso é um grupos fato, e grupos, né? Os grupos, né? Modernos, então, inclusive, trabalham mais com Exu e Pombogira. Exatamente. Assim, pra... Então, quando você fala Quimbanda hoje moderna, é uma coisa. Agora, Quimbanda clássica, o estereótipo que tinha, não, isso é do mal, faz o mal. E não convém a gente ficar falando da doutrina dos outros, isso ou aquilo. Cada um é responsável pelo que pensa, sente e faz. Então, se alguém está numa vibe que quer ir num lugar para fazer o mal para alguém, essa pessoa pode até desejar o mal, mas começou na mente dela, ela é o emissor. Você é igual uma mensagem que você manda, saiu do teu equipamento. Mesmo que ferre o outro, já ferrou você na ida. E outra, causa gera efeito, cara. Então, o que, que adianta você fazer um trabalho para ferrar alguém se você já está ferrado com esse desejo? Que inevitavelmente vai levar você para um campo energético ruim depois. Então a pessoa terceirizava. Ah, quem vai fazer é o cara ali, o operador, é ele que segura a bucha. Não, a bucha original é de quem está pedindo para fazer. Por isso que a mensagem do Exu fala: Exu não faz o mal. Porra, não adianta ficar pedindo coisa. O Exu vai te falar: não, cresce, ao invés de querer fazer um mal para o outro. Cresce, melhora. Porque tem muito estereótipo nisso, muito preconceito. O lance é o seguinte: observa se aquele lugar que você está indo é do bem e da luz, pelo conteúdo, pela energia e o que o Sandro falou, pelo objetivo, qual que é. As pessoas deveriam escutar mais os conselhos de Exu do que pedir coisas, né? Porque os conselhos são bons demais. Elas não os querem caminhos escutar, elas querem mais fácil. E outra, elas querem sempre uma nova mensagem, sendo que a antiga, elas nem fizeram nada com a antiga mensagem, ela quer uma nova. E ela não seguiu nada da mensagem antiga. Deixa eu passar. Né? Galera, tem muita pergunta, o pessoal falando pra ler aqui, galera, o que eu falei, o superchat fica em destaque, algumas eu consigo filtrar, outras vão passando. Ô Wagner, falando sobre o mundo astral, e até se o Sandro quiser comentar um pouco sobre isso também, algumas doutrinas, algumas religiões, trabalham muito dentro do cemitério, e trabalham no cemitério, eu digo, com o corpo, né? Mexendo em corpo mesmo lá dentro. Inclusive, aqui em Banda, isso é declarado que acontece mesmo de mexer com um cadáver. Dentro do mundo astral, isso ressoa? Tem uma ressonância positiva, negativa ou é diferente? Depende do que está fazendo. Tem grupos que trabalham com energia da terra, do cemitério, para desmanchar coisa pesada. E tem outros que fazem o oposto. Eu tô falando de corpo. O cemitério segura o quê? Corpo em decomposição. O que acontece? Na cova. Tá. Você tem um corpo humano, ele tem um campo energético. Um dia você sai, Felipe, o que sobrou? O cadáver. Mas o cadáver ainda tem um restinho da energia. Então, quando o corpo se desfaz na Terra, a energia do corpo também se desfaz na energia da Terra, onde ela foi originada. Vai se disseminando. Volta a ser energia primária do planeta para gerar outros corpos, para outras formas de vida. Sim. Na natureza nada morre, tudo se transforma, não é? Porque tudo é energia, inclusive o cadáver. Energias em graus variados. Então, o que acontece? A energia hoje está galvanizada para você viver, se manifestar. Uhum. Do momento que você saiu e o corpo cai, esta energia que estava organizada para a vida começa a se desorganizar do equipamento individual para voltar a ser energia da Terra, né? Então a energia, nesse momento, ela está galvanizada para você viver. Você sai, a energia do cadáver, ela não está organizada para a vida, ela está desorganizada e voltando a ser energia. Então, como é que o pessoal diria? Energia de morte. Porque não está galvanizada num corpo onde tem um espírito vivo para manifestar. Então, esse tipo de energia que representa a morte, se você manipula essa energia, seja com cadáver, caveira, lasca de tíbia de cadáver ou qualquer coisa, é uma energia negativa para tudo que está vivo. Entendeu agora o propósito? Você pode manipular essa energia e jogar algo pesado para tentar ferrar a vida de alguém. Essa energia, ela não está apropriada para viver. Ela está desorganizada para voltar essa energia. Ela está num corpo putrefano e não num corpo que um espírito vivo está usando. Então, muitas vezes usam a energia por elas ter essa característica assim de negatividade, não no sentido mal ou bem, mas no sentido o que está dinamizado para a vida e o que está desorganizado para a vida. Então, esse tipo de energia é manipulada por grupos. Alguns grupos usam para fazer o mal e outros grupos usam a mesma energia para desfazer o mal feito com essa energia. Então vai depender do grupo que está mexendo com isso. Volta a ter ligação então com a intenção também. É o propósito, cara, que é o que vai dar. Por exemplo, você já imaginou, você pega um Buda falando de meditação. Ele não vai falar para você mexer com a energia de um cadáver, ele vai falar para você mexer com o teu ego dentro de você. Ele vai falar que aquilo lá é um cadáver, você é um ser vivo. Ah, fizeram um trabalho para você,
O que você faz? Reencontra a luz no teu coração, que você está inacessível para essa energia ruim. O lance, qual é a tua intenção que te liga naquilo? Por que você está preocupado com isso? Trabalha a tua consciência e melhora, faz o bem para o outro, para você. Confia na luz, não para entrar em combate com nada, mas para você ficar alinhado com a luz e não ter sintonia com treva. Então alguém, por exemplo, pode ter feito um trabalho pesado para você, Felipe, não vai funcionar, não vai chegar a você, se você não tiver ressonância com aquilo. Agora, o ser humano tem altos e baixos. E de repente, num dia que ele não está legal, uma lasquinha daquilo pode pegar. Mesmo assim, você tem poder de reação de transmutar aquilo. O problema é que a maioria das pessoas tem medo porque tem o rabo preso, Felipe. Está cheio de ódio dentro do coração, está cheio de autoestima baixa, então o que vier vai pegar. Então, as pessoas se preocupam muito com trabalhos feitos porque elas mesmas não têm confiança em nada, cara. Não é que um trabalho não pegue, mas é sintonia. Se você está fazendo algo legal, pô, o Santo está fazendo o trabalho dele. Pô, está ali firme naquilo. O que adianta alguém chegar e fazer um trabalho de magia para ele? Não tem nada a ver com ele. Simplesmente ele está escorado no que ele está fazendo. E o caráter dele é a defesa. Ele não precisa mandar fazer um trabalho para desfazer algo que o caráter dele desfaz porque não tem sintonia. Então, como as pessoas estão pilhadas e com medo e não aprofunda, elas estão sempre receando que alguém tenha feito alguma coisa, cara. E por que que elas não receiam a ignorância dentro delas? Tem uma pergunta aqui pro... Que é o grande mal. Tem uma pergunta aqui pro Sandro. É, eu gostaria de saber... Pode ser também pro Wagner, o Wagner pode completar. Da Jéssica Richert. Não é superchat, viu, galera? Então é o que eu falei. Pode mandar pergunta, é só se inscrever no canal e ativar o sino de notificações. Para todos. Jéssica Richert. Gostaria de saber sobre os Exus Mirins. Se realmente são elementares que trabalham na Umbanda. Sim, trabalho também. É que, assim, é que muito terreiro não trabalha com Exu Mirim, né? Não tem o costume, na verdade, de trazer essa falange para trabalhar, mas é, faz parte da Umbanda também. É que a pergunta dela é porque existem algumas pessoas que falam assim, esses Exus Mirins que vêm não são espíritos manifestados como crianças, e sim são espíritos da natureza, elementares. Sim. Ah, elementares. É isso o pessoal fala para poder negar o fenômeno mediúnico. São entidades, ou uma criança desencarnada, ou uma que toma a forma de uma criança para manter essa energia de inocência para quebrar a maldade. Aí chega alguém e fala, isso não seria um elemental da natureza se passando por criança? Não, são entidades mesmo. Agora, existem espíritos da natureza ligados aos elementos, tem outro formato, outro campo de energia. Eu vi muitos desses seres da natureza fora do corpo, e acima deles tem seres elevadíssimos, que é o que a cultura oriental chamava de devas, que são senhores da natureza que coordenariam falanges de espírito da natureza. Como a Umbanda trabalha com elementos da natureza, existe muito contato das entidades da Umbanda com entidades da natureza. É inevitável. Você vai fazer um trabalho perto de uma cachoeira, perto de uma floresta, tem seres que habitam os elementos extrafisicamente. Então a Umbanda trabalha com essas entidades, mas normalmente isso também não era falado antigamente. Não era. Hoje está mais falado até na área espírita. A série Nosso Lar, do André Luiz, tem uma parte que o André Luiz fala dos servidores da natureza que puxam fluidos das árvores, que são esses seres. Agora, havia desde o século XIX, seja na teosofia da época, daquela época, ou no ocultismo, não são espíritos desencarnados, são tudo elementais se passando por entidades. Conversa fiada, são entidades mesmo que também são vistas fora do corpo. E existe espírito da natureza, que é outra coisa. Entendi. Ô Sandro, tem muita gente pedindo para você cantar algum ponto aqui. Tem gente já que falou, vou pedir pro pessoal mandar mensagem aqui, porque mandaram vários. Então, o pessoal que é que o Sandro cante aí, vou ver aqui, ó, os três mais votados rapidinho aqui, eu vou pedir para ele cantar. Tá? Beleza. Então o pessoal manda mensagem aí. Ainda tem os mais votados das canções? Não. Aqui assim, vai ser rápido. Vamos supor. Chegou os pontos. É que tem muito, né? É, vamos supor. Chegou três igual aqui rápido. É esse aqui que vai ser. Tem mais pergunta aqui. Tinha uma pergunta muito interessante que eu até salvei, porque ela ia sumir, né? Com certeza. Que foi sobre benzimento.
Isso é muito interessante, porque dificilmente a gente falou disso aqui no programa, em 256 programas. Alice é calar, lá em cima, perguntou. Poderia mais falar mais sobre os benzimentos daqueles em que os vovós, as vovós, né, benziam com galinho de arruda? Descobri que tem uma avó benzedeira que quero levar muito isso adiante. Minha avó carnal também era. Acho que ela tem uma avó benzedeira no mundo astral, né, no plano astral. E a avó carnal dela também era benzedeira. Me explica o que é esse negócio do benzimento, da benzedeira. Existe isso também na Umbanda? Existe uma ligação? Existe. O que é o benzimento? Porque ele foi se perdendo pra caramba. Hoje em dia é muito difícil você achar uma benzedeira. Mas sabe o que, é que vai se perdendo nessas questões? Como a Preta Velha falou pro Wagner, da magia que ela ensinou a fazer, mas que o ser humano não está acostumado, não pode aprender ainda. No terreiro, é muito difícil ver dentro do terreiro hoje essas magias antigas. E você vê alguma benzedeira, porque sempre passava para um para outro, né? Minha mãe tem algumas orações que ela ia passando. Porque a espiritualidade está perdendo confiança na gente. Sim. Caramba. Porque você, um exemplo, uma benzedeira hoje, eu começo a benzer para praticar caridade. Sim. Aí daqui a pouco eu estou vendendo na internet um curso de benzimento. Daqui a pouco eu vou benzer o Wagner e cobro tanto. Entendeu? Então, é cada vez mais está assumindo isso, porque geralmente o propósito do ser humano é o ego puro. É incrível a gente ver. Infelizmente, é isso. É mesmo. Chega no terreiro de Umbanda, você, quando a gente vai fazer, você vê o guia vai fazer algum trabalho, alguma magia, dependendo dos médios que eles estão no terreiro, ele não faz. Eu já vi a Preta Velha, tem uma Preta Velha do... As Pretas Velhas que são craques. Tem uma Preta Velha de uma mãe lá no terreiro, chama a vovó Catarina. Eu sempre, quando eu quero aprender alguma coisa, eu pergunto pra ela, né? E ela já fala assim, ó, filho, eu vou passar pra você. Se você passar pra alguém, nunca mais eu falo mais nada pra você. Caraca. Então, porque tá chegando, infelizmente, né? Você passa uma pessoa na boa intenção. Vai chegando nesse nível, é o ser humano, é o propósito, né? O ego, essa questão da facilidade da internet ensinar, a gente começou a perder essa questão rica que é uma Preta Velha numa simplicidade. Meu pai, quando ele era vivo, com um galinho de arruda, ele cuidava de qualquer coisa. Do que hoje você pega um pai, uma mãe de santo que manda, vai, você tem que ir no mercado comprar um carrinho de elemento para curar ou qualquer coisa que um benzimento de uma erva curava, entendeu? Eu penso que vai muito da fé também de quem está manipulando isso, né? Hoje em dia tem muitos, não estou generalizando, mas tem muitos que perdeu essa essência, não deixa essa entidade trazer esse conhecimento, essa bagagem, essa energia. Eu acho que vai muito da fé, eu tenho certeza disso. As pessoas, como eu falei no começo, as pessoas não sabem para que serve um benzimento de arrudo. Benzimento é o quê? Às vezes tirar um quebranto, às vezes eles estão, né, com problema de, até mesmo de espíritos, né, que umbas que a gente fala, espíritos possessores. Então, tem uma dor de cabeça. Que nem eu falo, eu tenho um filho de santo que ele falou assim, mãe, tem uma semana que eu estou com dor de cabeça, não tem remédio, não tem nada que melhore. Falei assim, senta aqui, meu filho. Peguei um copo d'água, peguei a vela, passei, despachei a água, pus a vela no pezinho lá do preto velho, que a gente tem, né? Coloquei ali preto velho, acabou a dor de cabeça, nunca mais teve. Mas eu tive a fé, olha, tô aqui, minha velhinha, que eu trabalho com preta velha, vou aqui, então, que ela use minhas mãos para que possa dar a cura para ele. Então, isso se perdeu de fato mesmo, se perdeu. O Felipe falou uma coisa muito interessante, não se vê mais benzedor. O ser humano tá perdendo, mas tem, né? Felipe, os xamãs da América Central, ali, da área, principalmente o norte do México e o sul dos Estados Unidos, naquelas áreas desérticas, tem muito cacto. Então, olha uma coisa que eu estava outro dia olhando. Às vezes você joga energia em alguém, tem uma entidade ali e tal. Mas às vezes você joga e vê algo que não é um bloqueio, uma coisa gelatinosa, uma larva astral, como era chamada, né, um vibrião. Você vê que é uma gosma, não é um bloqueio comum. Então, qual era a teoria? De que a larva astral, ou carga, ela é aquosa. Então, tudo que absorve umidade puxa ela para fora. Por isso o banho do sal grosso, que puxaria essa umidade para fora. Aí, o que eu descobri? Os xamãs da América Central, o cacto, se você está no deserto, você não tem água, se você cortar um cacto, ele tem um líquido dentro. Mesmo no deserto, ele consegue reter um líquido amargo, vai te salvar a vida. O que os caras faziam, Felipe? Descascava o cacto pelado,
tendo a capacidade de absorver a umidade, pegava o cacto no ritual e ficava girando em volta da aura da pessoa, Sandro. Porque o cacto absorveria as larvas astrais, que são aquosas, porque ele absorve. Então, isso que a gente faz com a arruda, os caras fazem com o cacto na América Central. E se você pegar lá na Oceania, na Austrália e Nova Zelândia, os aborígenes, eles vão ter alguma planta de lá que vai ter a mesma propriedade que os povos antigos tinham contato com a natureza e conseguiam perceber essa ação. Essa ação xamânica, principalmente de erva, aonde é que ela sobreviveu? Na Umbanda, cara. Porque os índios também se modernizaram com o aculturamento dos brancos. Sim. E foi na Umbanda, com as entidades desencarnadas caboclos, que sobrou a cultura da força das ervas e entre os pretos velhos, que ainda mantém essa atmosfera, porque conheciam bem o astral da natureza. O homem moderno, até por estar em cidade grande, conhece pouco a natureza, tem pouco contato. Às vezes nunca, cara, teve. E aí é por isso que dá essa coisa artificial, né, que o Santo estava falando, não tem alma, cara, não tem como passar uma coisa de natureza. Sim. Você morando no concreto. Vou pedir pro Rafael dar uma olhadinha no Pix aí, que o pessoal tá mandando, falou que mandou Pix aqui, ó, no istonapodcast@gmail.com, mandaram a pergunta pro Rafael dar uma olhada. E sobre o ponto, teve bastante... eu não sei o que eu falo pro pessoal escrever, porque aí eu já me confundi a cabeça toda aqui, que mandaram música pra caramba. Mas aí uma me pegou e ela também, ela tinha mandado superchat aqui, ela já tinha pedido, falou que ela vai fazer aniversário amanhã, a Van Conceição pediu pra você cantar aqui, ó. Canta Oxum. Canta Oxum. É isso? É. Canta Oxum. É, o nome da música chama Canta Oxum. É, então eu não sei porra nenhuma mesmo, então. Eu achei que era Canta Oxum. É, Canta Oxum. É, aí eu sou burro pra caralho. Me desculpa. Tá vendo? Ela sabe até o nome da música. Que legal. É, ela sabe o nome da música. Ô, José, era Oxum o nome da música. Agora é hora de você sacanear ele. É. Dar o troco pra ele. O José tá em outro planeta. Deixa ele ali. Deixa que ele é elementar. É um elemental, não é? Tá bom. Então bora lá. Canta Oxum. Eu vi mamãe Oxum cantando na cachoeira, dançando toda faceira, tão linda como ela faz. E quando ela canta, Xangô senta na pedreira, Oxóssi lá na ribeira, nem vento não venta mais. Ai, ei, eu, minha mãe, ai, ei, eu, mamãe Oxum, ai, ei, eu, moça bonita demais. Ai, ei, eu, minha mãe, ai, ei, eu, mamãe Oxum, ai, ei, eu, moça bonita demais. Canta Oxum, alivia meu coração, me tira da solidão, me traz paz. Canta Oxum, alivia meu coração, me tira da solidão, me traz paz. E eu, Oxum. Bate aqui. Salva de palmas aí pro Sandro. Vai ter essa música ali no presente de Natal? Vai, a primeira parte do presente de Natal a gente canta pra todos os orixás. E a segunda parte é a homenagem a Exu e Pombagira. E pro presente de Natal, de novo, galera. Os três Instagrams estão aqui na descrição. Primeiro tá aqui, sandroluiz.umbanda, @sandroluiz.umbanda, @wagnerdeloyborges, @istonapodcast. Segue os três, marca os três, faz um Instagram, tira uma foto da TV, um print do celular, marca os três, que a gente vai estar sorteando um livro do Sandro, um livro do Wagner e um par de ingressos para dia 17 de dezembro, presente de Natal, e é um baita presente de Natal mesmo, para você estar acompanhando lá no Clube Espéria, aí esse show maravilhoso do Sandro Luiz, tá bom? Para 2.300 pessoas, a gente tá com 70% já vendido. Já tem 70% vendido, irmão, seguinte, presente de Natal, mesmo, tá? Depois vem falar, ah, esse programinha de merda nunca me deu nada. A gente tá dando conteúdo, caramba. É, pergunta pro Wagner, como funciona, e pro Sandro também, porque eu acho que isso tem a ver com mediunidade, às vezes, de certa forma, intuitiva, e eu não sei se ela pode vir em sonho, o Wagner vai dizer isso. É, da Drico Oraculista, pergunta pro Wagner, como funcionam os sonhos premonitórios? Acontece comigo desde pequeno e sei identificar se é sonho comum ou premonitório. Primeiro, eu sei que em relação a sonhos lúcidos, projeções, você sabe tudo e mais um pouco. Mas dentro da Umbanda, vocês conseguem também trabalhar com essa questão da pessoa sonhar e trazer para você uma questão do sonho? Ó, sonhei com isso, pai, o que significa? O que isso quer dizer? Acontece bastante no nosso ritual, em duas ocasiões. Primeiro, às vezes, o médium, quando está em desenvolvimento, né, quando ele fica muito
aflorada, assim, ele começa a vir todo dia. Pai, eu sonho com isso. Pai, sonho com muitas coisas, algumas coisas são na cabeça dele, outras não. São, já vem trabalhando daquela gira. Geralmente ele já vem conversando depois de decorrer de uma gira, né? Aquela energia que nós trabalhamos, depois eles vêm com algum sonho que identificam a continuação da gira. E para dar uma, pra gente passar alguma orientação para eles, até para a gente também dar um. Ó, avisa pro seu pai de santo para dar uma direção nesse sentido. Né? Então, os médios, geralmente, quando estão em desenvolvimento, eles veem bastante essa questão de sonho. Eu tenho bastante sonhos, que aí o Wagner pode me ajudar mais até, que alguns eu sinto que é alguma projeção, e outros avisando, né, espiritual através do sonho, me avisando, principalmente em questão de magias, né, o que eu tenho que fazer no terreiro. Então, a gente só... Hoje, como são muitas pessoas, a gente tem que identificar o que é da cabeça dela, né, o que é criação. Sim, pelo conteúdo, e tem que identificar com algumas coisas bem fortes, fundamentais. Não, isso... Não seria um sonho, né? Mas existe bastante essa questão da premonição do sonho, né? De avisar algo, né? Prever futuro, essa questão. Pra gente, ainda não acontece dessa maneira. E pode acontecer de ter um sonho de aviso de algo que vai acontecer em algum momento, que você vai para algum lugar e ali tem um perigo ali, e esse sonho já te avisa antes para que você não faça aquela trajetória. Existe isso também, né? Existe. Agora, o que tem que separar? O termo premonição é um termo popular. O certo é precognição, que é pré-conhecimento. Vem da palavra cognoscer, do latim, que é conhecimento. Você teria, por exemplo, retrocognição, retro é atrás, cognição, conhecimento, quando você lembra de algo do passado. Você tem pré-cognição quando se refere a algo do futuro, e clarividência quando é algo do aqui e agora, sim, o presente. Sim. Então, o que que acontece? O Sandro acabou de falar, ele sai do... pode ter saído do corpo, alguém avisou ele de algo, ele cai dentro do corpo, o cérebro mistura, parece um sonho premonitório. E era um aviso, não era um sonho. Sim. Tá, isso aí não é sonho, é um aviso. Agora, pode acontecer, você está sonhando e no meio do sonho, tua mente captar uma informação do universo que vai se tornar uma realidade amanhã, aí é um sonho pré-cognitivo. Eu só estou separando isso, que muitos avisos fora do corpo, a pessoa não lembra e achou que foi sonho premonitório. E era um aviso, um alerta. Agora, a teoria é o seguinte: a velocidade da luz é 300 mil quilômetros por segundo. Teoricamente, segundo a física, se você ultrapassar a velocidade da luz, está fora da barreira do tempo. Significa que o pensamento é mais rápido que a velocidade da luz. Então, dentro da mente, o tempo não existe. Só que o cérebro da gente está condicionado nesse plano, com cinco sentidos, a ver a passagem dos eventos. Então, aqui, o cérebro vai escalonar para trás, meio e para frente. A mente da gente, ligada ao infinito, o corpo mental, não tem tempo, é tudo um contínuo só. Às vezes, durante o sonho, a mente se abre um pouco e puxa um reflexo disso para dentro do cérebro, que vai parecer um sonho premonitório. Entendeu agora? Sim. São várias, mas eu tenho visto muita gente confundir aviso e achar que era sonho, porque o cérebro dela travou a memória e aí transformou em sonho o que era um aviso. Eu mesmo tive um aviso uma vez, uma viagem que eu faria, que seria perigosa para mim, uma armadilha. E eu fui avisado, só que eu encaixei no corpo e lembrei do aviso e cancelei aquilo que seria um potencial perigo. Isso acontece, só que se eu voltasse, eu lembrasse, olha, sonhei que ia ter um perigo e evitei. Mas boa parte são avisos fora do corpo, cara. Legal. Pra quem perguntou da Estela, tá falando que gostou da Estela, galera, o Instagram dela é @axéoxum, tá? @axéoxum, muito fácil pra você seguir ela, tá? @axéoxum. Muito paridade aqui. Tá bom aqui nossa conexão, né? Só o Felipe não sabia quem era o Xum aqui, cara. Só ele aqui, entre todo mundo que tá aqui, viu, Rafael? Rafael sabia quem era o Xum. Aí, tá vendo? Rafael conhece, pô. A Letícia Reis tinha mandado uma pergunta, eu não esqueci não, tá, Letícia? Boa noite, gostaria de saber do Wagner sobre alucinações hipnopômpicas. Sim. Quando acordo e fecho os olhos, isso, vejo rostos e estou vendo lugares. O que, que é vamos isso, lá, Wagner? Eu nem sabia que existia isso. O seguinte, você tem dois estados de consciência, a vigília e o sono, tá? O que não caracteriza como vigília e sono é um estado alterado. Então, por exemplo, você está cochilando, você não está acordado, não está dormindo, então você está num estado alterado entre o sono e a vigília. Isso era chamado na Grécia
de estado xenofrênico, que vem da palavra xenos, que é estranho. Modernamente, estado alterado. Por exemplo, fecha os olhos, ô Rafa. Sandro, a gente olha e fala assim, o Rafa está acordado? Acho que não. Mas ele também não está dormindo, ele está estranho. Veja, estranho em grego, xeno, ele está no estado estranho, um estado alterado da consciência. Então, quando a gente vai caindo no sono, a gente não cai instantaneamente, leva alguns segundos ou minutos entre a vigília e o sono. Isso é chamado cochilo. Na medicina, isso é chamado hipnagogia. E existe o cochilo, que no caso dela, voltando do sono para a vigília, a pessoa pode cochilar um pouco, é chamado hipnopompia. Por isso ela está chamando de alucinações hipnopômpicas. Você tem um cochilo de ida e um cochilo de volta. Ambos são estados alterados. O cochilo da volta é muito comum a pessoa ir acordando, Felipe, e não acordar totalmente, ficar um segundo assim entre, e aí ela ter visões do mundo espiritual, que seriam alucinações hipnopômpicas segundo a medicina. Dentro do espiritualismo, flashes de clarividência. Então, nessa hora, a mente pode criar imagens, certo? Alucinações hipnopômpicas ou visualizações hipnopômpicas. Só que nesse estado, a boca do chakra frontal está um pouquinho para fora e capta imagem do astral, podendo dar clarividência também. Caramba, ela traz através disso. Pode acontecer na ida do sono e na volta, naqueles limiares, caindo no sono ou voltando por um segundo. É, historicamente, muito sensitivo tinha um clarividência, ou na ida ou na volta do sono. Como ela está voltando, chama-se hipnopompia. Entendi. É, tem aí no grupo a pergunta, Rafael? Você consegue achar aí? Que ele fez? Sim. Tá, então manda aqui. Eu acredito que seja pro Wagner aqui. É possível, aqui ó, é possível que esses médios que veem espíritos e que conversam com espíritos, eu estando com uma carta na minha mão virada para o meu lado, onde só eu posso enxergar, sendo que o espírito também pode ver, e é capaz dele dizer ao médium qual é a carta que eu estou com ela, sendo que o número de acerto seja significativo superior ao acaso? Entendi. Aquelas histórias de meio que de desafio, né? Que existem alguns testes que são feitos por aí. É engraçado, posso responder um pedacinho? É possível, nem precisar do espírito, por clarividência mesmo, já tem coisas feitas em laboratório desde a década de 1930, cara. Recentemente, o Saulo Calderon fez um experimento aí com Spirit Box e com a projeção astral. Então você pode ali observar isso aí, é bem interessante até mesmo, mas se você quiser complementar... Não, é possível, mas não precisa nem um espírito, a própria capacidade humana é capaz de perceber isso, já tem provas em laboratório. Os primeiros pesquisadores de parapsicologia, o J.B. Ryan, Louisa Ryan, na década de 30 na América do Norte, levavam sensitivos para fazer testes com visões de carta, Zener, que era o nome. Então, clarividência e telepatia, não há dúvida de que é possível. Apenas dentro da parapsicologia, vai reduzir isso a um fenômeno cerebral, não reconhece a parte espiritual. Então, um cientista vai te falar, é possível uma pessoa ver algo à distância, uma visão remota, é possível telepatia, mas tudo isso é do cérebro. Certo. Quer dizer, admite o fenômeno, mas dentro do hall de algo físico, morreu, já era. Dentro do espiritualismo como um todo, você admite a possibilidade e ainda admite a possibilidade extrafísica. Então ele está falando no caso de um espírito vir, mas eu estou considerando isso, nem precisa de um espírito, o próprio clarividente, porque isso já foi feito em laboratório. Pesquisa, você que fez a pergunta, Carta Isenia Josep Banks Ryan, um dos grandes pilares da parapsicologia. Eu já você tinha me arrebentado já, porque eu não entendi. Vamos lá, como é que é? Carta? Carta Isenia, os experimentos em laboratório. E isso era feito desde a década de 1930, cara. E muitas pesquisas dessas estão publicadas em livros. O problema é que o pessoal pesquisa pouco pra caramba. Você acha que é por isso que muita gente continua sendo tão cética com algumas coisas? Por falta de pesquisa mesmo? Não, também, mas tem outro lado, né, cara? Existe o cético doutrinário. Ele não acredita em nada mesmo que você prove. Ele é cético por doutrina. A religião dele. A religião dele é ser cético. Ele só não tem uma divindade. A divindade é o ego dele. Vamos falar, não estou falando do cético sadio, que questiona as coisas com inteligência e tranquilo. Estou te falando de gente que fala assim, eu vi, mas eu continuo não acreditando. Esse é o cético dogmático. Tem um monte, cara. Então, se a pessoa está bem dentro do que ela está estudando, por exemplo,
O Sandro tá aqui, tá bem dentro da Umbanda. Chega um cético desse, ele vai querer destruir o Sandro, dizendo que é a mente dele. Só que esse cético não faz o bem que ele faz. E não sentiu a energia dele, porque ele nem acredita em energia. Ele vai falar, então que o caboclo materialize na minha frente. O caboclo materialize, filho da mãe, vai continuar não acreditando, dizer que é hipnose. Sim, sim, sim. Então, sim. É simplesmente... É da mão em ponta de faca. Dentro do contexto espiritual, tem uma coisa que eu sempre falo. Todos nós vamos passar pela morte. Então, o cético é questão de tempo. Espera. E mesmo assim, tem uns caras temosos que passam e não aceita. Mas, sim, de qualquer forma, o que que prova vida após a morte? Morte. E o cético vai passar para outro plano. Também, você, eu, é questão de tempo, cara. Então, passa para outro lado, depois a gente conversa. Tem que falar direto essas coisas, cara. Dentro dessa linha aí, você podia falar do interesse da CIA e dos soviéticos na época da Guerra Fria pela paranormalidade. É, porque que acontece? O ápice da Guerra Fria foi a década de 1960. Então, a partir de 1961... começaram a levar pessoas na tentativa de ter experiências fora do corpo controladas em laboratório. Tanto o bloco soviético de então, quanto o bloco capitalista. Sim, sim. Ambos os blocos investiram dinheiro em pesquisas de telepatia, clarividência, seria espionagem psíquica, Sandro. Você veria o plano do foguete do outro à distância. E ambos os lados investiram dinheiro. Só que aconteceu um problema, principalmente na questão da saída do corpo. As experiências aqui, como tinha um fundamento bélico, o plano espiritual não deixava os caras ver nada, porque o risco era enorme, travava os sensitivos. Então isso não deu muito certo. Isso foi mais ou menos até a década de 80, quando a queda do Muro de Berlim deu uma esfriada nesse clima naquela época e desarmou um pouco, mas ambos os lados investiram dinheiro. Como é que a gente não sabia nada disso na época? Era segurança, questão de Estado. Como é que a gente sabe hoje? As pessoas que participaram dessas experiências, 30 anos depois, na década de 90, publicaram livros contando como era. O pessoal que está incomodando não leu esses livros. Tá? Vários deles publicados nos Estados Unidos, e na época era um livro, 1970, se eu não me engano, da Bárbara Ivanova, Experiências Psíquicas na Cortina de Ferro, contando como os russos estavam investindo em telepatia e clarividência. Então, existem vários livros, por exemplo, Visão Remota, que é a visão à distância. A maior autoridade do mundo chama Dr. Russell Targ, que publicou vários livros, e o outro cara é o Harold Puthoff. Eu me mantenho atualizado, eu tenho uma memória boa, e eu tenho uma biblioteca enorme pesquisando isso há muitos anos. Então, tem gente séria pesquisando, só que a nível científico, a ciência da Terra, reflete o materialismo da condição evolutiva do homem da Terra. Daqui a 500 anos vai ser diferente, como 500 anos atrás a gente estaria na fogueira da Inquisição, por estar batendo um papo desse. A gente já não estava... Já teria virado churrasquinho. Então, do jeito que é a mentalidade humana, tudo. Vai ter muito ceticismo, mesmo tendo várias evidências. Agora, tudo está progredindo. Daqui a 300 anos vai estar diferente, mas a gente está vivendo a época de hoje. É normal esse tipo de ceticismo. É normal as pessoas não pesquisarem esse monte de coisa, que é pesquisar dá trabalho, e hoje as pessoas estão com preguiça de pensar, no mais de estudar, fácil, né? No mais vai no mais fácil um cliquezinho na internet em vez de pesquisar. Então, como é que você prova o que você está fazendo? Você não vai ter como provar isso para um cético. Agora, tem como você, pela tua atitude, provar o que você faz. Deixa eu dar um exemplo. Eu, como espiritualista, quando há uma perda na família, não me abala nem um pouco. A família está quebrada, menos eu. E aí meu irmão olha e fala assim, porra, isso que você faz é bom, porque olha como é que você está bem e eu estou mal. Mas isso é mesmo. Então, a hora da prova não é você discursar num podcast, numa palestra, é na hora que você perde alguém, cara. Como é que você lida? Você lida com serenidade? Aceita a perda? Não estou dizendo não ter saudade, estou falando lidar com o fato. Você lida bem? É nessa hora que você prova para o mundo o quanto a espiritualidade deixou você seguro das coisas. Agora, imagina, Felipe, você, o Rafael, é médium de um lugar, e ele fala para todas as entidades que chegam lá, você aceita a morte, irmão, você não morreu, passa na luz. Aí morre a mulher dele, ele não aceita. Como é que ele vai poder doutrinar uma entidade se nem ele aceita? E outra, ele vai dar uma palestra de vida após a morte amanhã, e hoje a mulher dele morre, ele não vai dar a palestra porque ele está chorando. Como é que você vai confiar num médium bundão desse? É. Tá? Veja, minha mãe desencarnou num dia, fui lá no velório, no dia seguinte, tinha uma palestra de vida após a morte. Fui lá e fiz. E tá bem tranquilo no velório do cadáver, porque minha mãe não estava morta, estava em outro plano. No velório do cadáver, muito tranquilo. Dia seguinte, firme na palestra, falando de vida após a morte. Então você quer ver se uma pessoa está coerente
tem um caráter bom, observa ela na hora da prova, não é na hora de uma reunião onde ela está protegida pelas mentores. É na hora de uma traição, cara, na hora de uma perda, que você vai ver o caráter da pessoa. E um monte de estudante espiritual arreia nessa hora. Não tem confiança nem para si mesmo, como é que vai dar confiança para os outros? Eu, assim, eu tenho vários defeitos, todo mundo tem. Agora, não tenho falta de consciência com as coisas. Eu vou bancar o que eu estou falando. Mas não é para o outro ver, eu vou bancar diante de mim mesmo. Você imagina se me encontrar no dia de finado no cemitério eu sendo médium. É atestado de imbecil na minha testa. Eu sei que ninguém está morto. Então, eu não entendo um médium de luto. Imagina, o Sandro perde alguém, aí enquanto o Sandro de luto, e ele vai na psicóloga, a psicóloga fala, você precisa viver o seu luto. Eu falo assim, que luto, cacete, você é médium, cacete. Aí a pessoa está viva. Não há luto para quem é médium, porque ninguém morre. Você sabe disso. Então, se eu encontro ele de luto, ele não está bancando a espiritualidade dele. Existe a saudade. Como é que amanhã ele vai atender os outros? Então, é nessa hora que você vê no olhar da pessoa, na firmeza dela, e eu não estou falando de doutrina ou fanatismo, estou falando de serenidade segura. Você sabe daquilo. Você não pode ficar triste, ela fica triste. Não, a saudade. Mas ela administra a saudade dela com segurança. Não é a saudade mórbida, é a saudade sadia. Olha, sinto falta da pessoa, mas ela está morando do lado de lá. Vamos, eu não falo assim, sinto falta dela, vou no cemitério visitar. Você está de sacanagem. Loucura, se você for médium, isso é incoerência. Matemática não bate. Né? E outra, tem gente que está assistindo a gente que não vai concordar, porque é bundona também. Fala claro, estuda a parte espiritual e não banca nada. Tem que bancar. Qual é o teste do espiritualista na hora da morte de alguém? Como é que ele lida? Não estou falando de falta de saudade, nem falta de amor. Estou falando, você banca a sua espiritualidade na hora da prova. Tudo aquilo que você fala, escreve, lê, você banca. A maioria não banca. Sabe por quê? É conhecimento na cabeça que é crença, não é igual fé no coração. É crença. O último dia de finados, estava cheio de estudante espiritual no cemitério, Felipe. Todo mundo com crença e ninguém com certeza. Alguém você marca a palestra. Você iria lá. Você marca a palestra de BPB, todo mundo volta, que vai chegar no cemitério. E já fala assim, vou dar porrada em você. Que cemitério, cacete, eu falaria. É, se for nem... um aluno meu, eu fico danado com ele, cara. Não aprendeu nada. Hoje eu falei para minha filha, eu falei, quer chorar? Minha filha é de Santos. Falei, quer chorar? Chore hoje por mim, me dê flores hoje. E não vai lá, dia do finados, lá me visitar, porque vocês vão visitar osso, porque eu vou estar em outro lugar. Minha morada não é aqui, minha morada é do lado de lá. E outra coisa, Felipe, é cada cultura tem sua maneira de lidar com isso. Então, é claro que alguém dentro da cultura ocidental vai visitar um cadáver, é normal, não é isso que eu estou falando. Eu estou falando médiuns e estudantes espirituais, eu não estou falando de gente sem conhecimento. Sim, desde que você tenha um clarão na tua frente, você não pode compactuar com a treva da ignorância que você tinha antes. Esse clarão me mostra o mundo espiritual, não me mostra a tumba 88 do cemitério, cara. Abriu a clarividência, o que eu estou vendo? Um espírito, não é um cadáver. A diferença é enorme. Então, você, por exemplo, chega, pergunta para o Sandro, pergunta para ela ou para mim, médiums sobre vida após a morte, vai falar, tem vida após a morte. Sim. Agora, você perguntando para um médium uma pergunta dessa, qual a resposta que você gostaria? O médium fala, vai para o cemitério, Felipe. Um médium te dizer isso, ele jamais te diria isso. Ele vai falar assim, Felipe, porra, a vida espiritual é lá. Ele vai te falar, tem vida após a morte, banca isso, cara. Aquela história, o uniforme ficou. Exatamente. Né? O médium não vai aconselhar você a visitar o uniforme, sim o ocupante do uniforme que tirou a roupa, sim, e passou para o outro lado. Tá com outra roupagem. É, e vou repetir, eu tô falando para médiums e estudantes espiritualistas. Eu não tô falando para o meu pai, que é materialista, meu irmão, que é evangélico. Eu tô falando, levando em conta quem está assistindo, são estudantes espirituais. A pergunta é, conhecimento é teoria na cabeça ou é calor no coração para atitude? Tem gente que fica danada quando a gente fala isso. Sendo estudante espiritual, ela é incoerente. Não o que a gente está falando. Tem vida além da vida. Acabou, não tem papo. Isso não é crença, isso é fato. E a pessoa uma hora vai constatar. Não tem ninguém no cemitério. Tá? Não é lá que os espíritos moram, cara. É nas estrelas. Tenho mais três perguntas para fazer para vocês. Mas antes, para não tomar muito tempo em relação ao teu sorteio, vamos fazer pro pessoal poder mandar mensagem até 11h10. Passou das 11h10, aí você já fecha aí e põe no papelzinho, beleza? Então é o seguinte, galera. Teve gente perguntando já aqui como faz pra participar do sorteio. Tem aqui, ó, o livro do Wagner Borges aqui, ó. Na Luz de Cristo e no Senhor dos Olhos de Lótus, tá? Esse livro aqui foi o primeiro que ele pegou em mãos. Então, número 1, tá? Porra, vai estar sendo sorteado hoje aqui. Oi? Mais perto do Miquel? Então, vai estar sendo sorteado hoje aqui esse livro aqui, ó, do Wagner Borges. Tem esse também aqui do Sandro Luiz. Umbanda, a nova era chegou, é do Sandro Luiz, com o Murilo
e Arley. Sandro Luiz com Murilo e Arley também vai estar sendo sorteado hoje. E um par de ingressos para você participar do show do Sandro Luiz lá no Clube Espéria, presente de Natal. Homenagem a Exus e Pombagiras, dia 17 do 12, no Clube Espera. Então, assim, são três presentes sensacionais que você vai ganhar hoje, gente. Isso aí é podcast que tá dando presente, porra. Como que pode? Porque eles trouxeram, que a gente é um bando de ferrado. Mas, assim, o que você faz pra ganhar esses presentes? Você tem que seguir os três Instagrams que estão aí embaixo. Aproveita e segue também o da Estela lá, @shellshun. Segue também @axelxum lá no Instagram, mas tem os três aqui embaixo, @sandroluiz.umbanda, @wagnerdeloyborges, @istonaoepodcast, segue os três, tira uma foto dessa live que você está vendo agora aqui, um print do seu celular, coloca nos stories do seu Instagram e marca a gente lá, marca o Sandro, marca o Wagner, marca o programa, pra gente pegar o seu nome, colocar no papelzinho bonitinho, repostar você pra gente fazer o sorteio. Então vamos até 11h10, 11h10 é o horário limite pra você participar do sorteio, tá? Que agora a gente vai fazer mais algumas perguntas. Você tem alguma pergunta pra fazer, Estela? Não, eu só queria, na verdade eu tenho. Pode fazer. Não chega a ser uma pergunta. Eu tenho dentro de mim, né, aproveitar que eu tô com pessoas aqui maravilhosas. Um bom médium, ele pode falar que ele é um... Ele vai intitular, eu sou um bom médium hoje, quando ele não está preso a coisas materiais e quando ele não teme a morte. Procede isso para vocês também? O não temer a morte é básico, porque senão esse médium é fraco. É fraco. Né? Não tem confiança nem para ele. Agora, não ter desejos materiais, a gente precisa de dinheiro para conviver. Não, apego. O lance é não viver em função da grana. Não. Aí, um bom médium, ele lida bem com essas questões. Não é que não goste de dinheiro, porque dinheiro é necessário, mas não é objetivo, cara. Não é, você não vive em função disso. Tem que pagar os boletos, mas não tem que perverter a consciência por causa de grana. Exatamente. Porque eu falo que tem muitos que são, eu não quero morrer porque eu não quero deixar carro, não quero... Esse é apego. Vai deixar até apego, o corpo, né? Quanto mais o materiais. Carro, cara. Olha, tem muito a analogia que eu faço, o corpo é um táxi. Abre uma volta. Exatamente. Leva tudo. Nós somos o taxista, né? O espírito. Então a gente encaixou no veículo, que é o táxi. É o veículo. A gente precisa do táxi para girar na vida, cara. É o veículo. Terminou o dia, você deixa o táxi na garagem e sai, que é a saída do corpo durante o sono. Então, eventualmente, o dia que bater máquina, fundir o motor, você cai fora do táxi, que você não é o veículo, você é o motorista. Então, o que é a quebra do motor, a morte? O que é o cemitério? Ferro velho desmancha. Mas você não é nada daquilo, você é o taxista, cara, o motorista. Você não é o veículo, você não é o ferro. Muito que ficou. Simples de entender. Então, essa analogia que eu uso de entender. Muito e a gente precisa girar durante o dia, por isso o valor que tem que ter com o corpo, o respeito ao corpo, que eu conheci, sendo espiritualistas que desprezavam o corpo, não entenderam nada, cara. Só queriam viver a parte espiritual abstraída e negavam o valor do corpo e achavam que tudo aqui era ruim. Totalmente desequilibrado esse pessoal. Sim. Felipe, eu tenho falado muito nisso ultimamente. Da última vez que eu vi, não falei isso. Quando você pega alguém que se acha muito iluminado, muito assim avançadinho, faz um teste com ele, põe um boleto na frente. O boleto tem data de vencimento e o boleto sempre vence. Então, quando a pessoa olha o boleto, ela aterra. Porque ela pode ter se chamado Ananda, não sei o quê, mas o boleto persegue ela com o nome atual, o endereço atual. O boleto põe ela com o pé no chão. Fala assim, você está encarnado, mano. Você precisa viver um pouco aqui. Se fosse para viver de luz, você vivia do lado de lá. É, exato. O carro sem óleo não vai dar. Então, Felipe, quer aterrar um espiritualista? Põe um boleto na frente dele. Outra, põe um filho pequeno pedindo para mamar, eu quero ver ele meditar. E não prestar atenção no mundo físico, a criança com fome. A gente está na Terra encarnado, é igual o taxista dentro do táxi. Tem que valorizar o táxi, mas sabendo que você não é o táxi. Mas precisa valorizar o táxi porque precisa dele para rodar. Só fazer uma pergunta. Assim, né, que a gente já vai terminar. Agradecer a Estela, a participação da Estela. Do gente, Danilo. Obrigada. Danilo, muito obrigada. Foi um prazer, viu? Obrigada para todos. Tem algumas perguntas aqui. A Fernanda Torres, que é minha irmã, por acaso, tá lendo seu livro lá, me pediu emprestado para ler o... Qual? Viagem Espiritual? Viagem Espiritual. Felipe, pergunta pra ele o que pode ser arrepio no couro cabeludo. Isso vale pros dois, tá? Se é energia de algum espírito, por favor, por favor. Olha só, tem... Um beijo, Fefe. Eu vou falar um pouquinho, o Sandro pode falar bem disso também. O chakra coronário aqui em cima,
às vezes a aura do chakra coronário está um pouquinho para fora. Então, Sandro, sabe aquela sensação que alguém está passando uma mão aqui e você sente o formigamento? Pode ser o próprio chakra coronário vibrando, porque ela está lendo um tema espiritual, a energia fica aqui. Isso é anímico. Agora, no médium, pode ser porque tem uma entidade mexendo. Aí agora o Sandro completa. Tem uma época que eu estava muito assim, né? Estou assistindo os arrepios, essas questões, e eu fui perguntar para a Preta Velha, né? Falei, pô, acho sempre tô... ela. Não, eu vou, sou bobo, eu quero entender, né? Eu quero saber, poxa, mas eu tô bem fazendo as coisas tudo certinho, energeticamente, eu tô sentindo alguns arrepios de vez em quando, tô me incomodando, né? E ela falou assim, mas não tem nada ruim. Você está sensível a mais, porque você está se cuidando bem, né? Energeticamente você está bem, apenas você está sentindo tudo captando. Isso daí. Está mais sutil, eletrificado. É. A sensibilidade. Então, é, porque às vezes quando a pessoa fala sentindo isso aqui, um arrepio, já acha que é coisa ruim, né? Não é nem boa nem é ruim, é só sensibilidade. É sensibilidade. Pode ser anímico ou mediúnica. O Wagner, daquelas três perguntas finais que eu tinha... Eu tô lembrando de duas, a terceira já escapou. Mas assim, e o Sandro também pode falar. Quando o Saulo falou conosco aqui, não faz, acho que deve fazer duas semanas no máximo. E a gente, isso, galera, deixando bem claro, não estou entrando no assunto político, hein, gente, por favor. Ele falou que o clima que estava o país, independente de lado, sim, tá? Pra deixar bem claro que você sempre deixou isso bem positivo. Bem fixo e sempre foi muito bem posicionado quanto a isso. Independente, o clima já estava muito tenso. E ficou mais pesado. E que no domingo de eleição ia estar super tenso. Depois, mais pesado. E muita gente foi falando sobre isso. Sim. E a gente continua, querendo ou não, parece ainda que... Ainda continua fermentando. Num pós-eleição muito fermentado. O mundo astral, qual que é a vibração do mundo astral em relação a isso? Como que o que a gente sente? A pessoa que tem mais sensibilidade, como ela sente isso? Peso no ar. Parece que o ar tá duro, né, Sandro? Parece que o ar tá mais grosso, cara, mas não é o ar físico. Parece que tá mais duro de você. Você não sente aquela maciez normal. É uma coisa assim, uma resistência, que são o quê? Formas mentais produzidas pela mente das pessoas aos bilhões, formando uma rede de formas mentais, uma massa, que reflui caindo em cima e causando uma compressão. Isso é humano, não é espiritual. Sim. Agora, isto pode causar assédio espiritual porque deixa o clima mais pesado. E espírito obsessor adora clima pesado, clima de pilhação. Baixa frequência. E isso está no mundo inteiro, o Felipe, não é só aqui. Tá? O mundo está com o mundo todo. E o detalhe, isso não é só político, pode ser esportivo, fanatismo. Esportivo gera briga, fanatismo religioso, racismo. É um blocão de coisas que nós, enquanto humanidade, e eu não me tiro da história, nem nenhum de nós fazemos parte da humanidade, mas está bem pesado. E aqui no Brasil e na América do Norte tem fermentação política muito forte. Eu não estou falando de lado X ou Y, estou falando da consequência geral, né, que tá muito pesada. O que o Saulo falou também tem um sentido. A gente já vem comentando muito isso, né? Já bem antes da pandemia, né? Até a espiritualidade já vinha falando da questão de energia, né? De pensamento. Que tudo é energia, tudo é pensamento, né? E a gente precisa mudar a nossa frequência de pensamento, senão a gente, falando bem popularmente falando, essa onda de energia de pensamento, é como se estivesse aqui, acessível minha mente aqui. É. Né? Se eu não elevar meu pensamento. Mini portal, se eu não modificar meu pensamento, levar meu pensamento, não melhorar isso daqui, eu não vou ficar nesse mundo, nessa caixa que o Wagner falou, pesado, né? E fica muito pesado. A gente sabe, isso é claro. Né? Isso eu acredito que você não precisa ser médio nenhum para sentir isso, é claro. Para onde a gente vai é um clima verdadeiro, né? É um clima mesmo, como quente e frio. Então, eu também acredito puramente que é esse momento, quer dizer, já vem esse grande momento de a gente verdadeiramente melhorar como ser humano melhor. Eu acredito que é o momento desse. Faz parte das provas da humanidade. Acredito, a média nossa é essa que está aí, cara. A gente vai ter que conviver com ela e lentamente crescendo. Eu acredito claramente que nenhum de nós se... 50, 60 anos atrás, a gente seria enganado dentro de um terreiro para um ser humano se mistificando com a entidade, eu acredito que hoje é muito pouca enganação.
Porque é muito fácil você olhar num cara e você saber se esse cara é verdadeiro ou não é, se esse cara tá mentindo ou não é, qual que é o propósito dele. Eu não acredito em coitados, principalmente nessa nova era tão forte, tão firme, tão tecnológico, tão fácil de você conhecer um ser humano. Então, enquanto nós não melhorarmos um ser humano, evoluir o pensamento, aquilo que o Wagner falou bastante, né? A gente é o que a gente pensa, o que a gente sente, a gente vai vibrar aquilo que sente. Se eu não ficar vibrando bem, pensando bem, querer o bem, eu vou ficar nesse padrão vibratório do ser humano. Da ignorância, o ser humano perdeu os valores, né? Ele perdeu o valor, geralmente. Qual o valor de uma boa amizade? Qual o valor do amor? Qual o valor da união, da caridade? É ego puro, independente de política, é ego puro. A gente vai passar, o presidente estiver lá, nós vamos estar num barco, não tem jeito. Quer ter razão, não né? Tem jeito. Quer impor, então, né? E as pessoas. É uma aprovação mesmo, a gente, é o momento. Ou a gente acorda, ou como o Wagner falou, a gente vai chorar do lado de lá. É, o lance todo, a gente pode conviver com opiniões diferentes, respeitando um ao outro. Claro. Seja sim. Em que área for, o problema é que hoje não há respeito, cara. Não é porrada. Simplesmente, ou o meu lado valores, tá certo, né? O teu tá errado e acabou. E isso é muito complicado. E cada pessoa tem direito à sua opinião, liberdade de expressão, vota em quem quiser, torce por quem quiser, tenha o time que você quiser. E não tem que dar satisfação para o outro mais. Outro dia, um cara lá no elevador falou assim, votou em quem? Eu falei, voto é secreto, não é da sua conta. Pô... Né? Ah, mas você porra, não... Aí eu falei, mas você não se posiciona? Se eu me posiciono, que o voto é secreto. E eu não tenho que te dar satisfação. Esse direito. Ah, você não tem opinião? Tenho, mas não é da tua conta. Então, as pessoas, elas ficam muito pilhadas. Se eu digo o que, que eu fiz, em que eu votei, se ele tá ao contrário, já cria uma briga. Sim, isso é indiferente, né? Então, isso é assim com futebol, religião, dentro da parte espiritual, cara. Eu tenho amigos que são materialistas, tenho amigos que são cristãos dedicados, e a gente se respeita por caráter. Eu não estou vendo doutrina do cara, eu estou vendo que o cara é uma pessoa excelente. Não me interessa se ele é materialista, cristão, budista ou muçulmano. Se tem um caráter bom, eu vou gostar de estar perto. Se tem um caráter ruim, eu vou querer ficar longe, independente da área que o cara ou a pessoa participar. O pessoal está muito pilhado, tipo, qual é a cor da tua pele? Qual é o teu time? Qual é o teu partido? Qual é a tua religião? Porra, não dá pra você definir um ser humano por causa de opções dele. É muito vago, né? Muito vago. É uma coisa interessante... Foi assim que aconteceu na Alemanha, né? Uma coisa muito interessante que você falou, que, meu, nem comentado. Tem um grupo no Facebook que chama Não Estamos Sós. É um grupo pessoal que vai falar do assunto que eu quero perguntar pra você agora. Mas, assim, o pessoal falou ontem, eu tava vendo isso. Ah, nossa, eu tô sentindo... Quem mais tá sentindo um ambiente meio estranho? Tudo bem, que já sugestiona, né? Mas vi muita gente falando desse ar denso. Mas tá sim, cara. Muita gente tá sentindo. Ó, ontem eu fui dar uma aula pros meus alunos, vários deles estavam sentindo a mesma coisa. E eu também, principalmente de terça pra quarta, foi uma noite muito pesada pra mim de trabalho espiritual. Só que eu entendo que isso faz parte do jogo do mundo. Encarnou, tá dentro do jogo, cara. É isso aí. Então não adianta lamentar ou reclamar. Não vai chorar. Encarnou... Cara, isso aqui não é paraíso, não é lugar de férias, isso aqui é um plano de provas e expiações. Porra, você vai ralar agora, graças a Deus, se você tem uma luz espiritual dentro, você atravessa esse mar de ilusão consciente. Sim. E isso dá diferença na maneira como você olha. Você não vai ficar reclamando. O que te guia não é o alto e baixo de fora, é a luz de dentro. Se essa luz estiver acesa, você atravessa qualquer inferno, cara. Porque grandes mestres também desceram aqui, Buda, Jesus, Krishna, e para eles era mais denso do que para nós. E eles, mesmo assim, vieram e trabalharam. Eles foram lapidando, pô, se esses caras, né, vieram e trabalharam, imagina a gente. E eles vieram sem precisar, a gente veio precisando. Imagina, não dá para ficar lamentando. Tipo, o plano físico é ruim, a humanidade não presta. Tá, é assim mesmo, se vira. Faz tua parte por dentro e dá um jeito de atravessar essa loucura. É, outra coisa que eu queria abordar é o seguinte, obviamente vocês devem ter cientes desses avistamentos frequentes agora de OVNIs, né? Principalmente ali na região sul. Ontem a gente comentou sobre isso aqui na live que tá privada até. Falou sobre isso, sobre a parte do... tem pilotos avistando, influencers falando sobre isso, se abrindo mais com relação a isso. Ô, Wagner, você que fala um pouco mais, já falou sobre OVNIs, sobre extraterreno. Isso aí é algo já meio que mostrando que eles estão querendo já mostrar a cara deles? Ou não, é? eu participo da revista UFO, eu sou um dos consultores. Então, na lista da UFO interna, está sendo comentado. Lá tem vários especialistas em satélite, fotografia. Boa parte do que está aparecendo são os Starlink, os satélites.
Isso falado por ufólogos. Agora, isso tudo está sendo analisado. No meio desse monte de coisa, está tendo outras coisas que não tem explicação. Eu só estou dizendo para botar o pé no chão, sim, que já tem gente achando que os ETs vão aparecer amanhã. Não, nada de exagero. A maior parte são satélites, ao que tudo indica, por especialistas, mas no meio disso tem algumas anomalias que não dá para explicar como satélites. É porque acaba que, nesse momento, tem mais gente olhando para o céu. Porque e tá mais focado. Satélites em movimento, os Starlinks são vários, tem horários onde eles passam, parece uma frota de nave, são satélites. Agora, tem um monte de coisa incongruente que não parece satélite. Então, esses avistamentos aumentaram. E essa onda do sul é porque esses satélites ficaram mais visíveis. Agora, eu não tiro a possibilidade dos ETs usarem os próprios satélites como camuflagem. Sim. E tá ali no bolo, tá? Eu só tô dizendo para botar o pé no chão e não ficar afirmando que é extraterrestre sem pesquisa, cara. Porque o pessoal adora acreditar em alguma coisa. A gente tem que ter o pé no chão. Eu adoraria que hoje pousasse uma nave aqui na Estação São Joaquim e falasse: oba, vamos bater um papo com esses caras. Mas não é assim que funciona. Agora, a questão é, você acha que se a nave descesse e assim, poderia levar o Josiel, arrebataria o Josiel? Acho que não levaria ele. Por que que eles não levariam? Ah, porque, né? Já deixaram ele aqui, pô, vai levar ele de volta. Pra... Aí, Josiel. É meio que ele parece um Greyzinho. O pessoal vai achar que faz parte deles. Não leva não, viu, Wagner? Larga a mão, pega o próximo. Esse aqui eles deixam passar. O José é um cara que... Parece aquele ali, ele ó. Ele indo lá no teu grupo de Umbanda, a mediunidade dele vai aflorar lá. Cara. É, ele tem uma... Você vai no centro. Da outra dele, vez que a gente vê aquele com o José. Conversar um pouquinho, legal, né, José? Lá. O José é médium, assim, em construção. Precisa construir aqui, assim, bastante ainda, né? Médium em obras. Construindo uns 40 centímetros. Ele é o médio mirim. Na verdade, essa brincadeira é para nós todos, que todo mundo tinha que ter uma plaquinha assim dizendo. Em construção. Obra em andamento, todos nós, né? Em construção, porque o tempo inteiro está em construção. O pessoal que não viu o José, fica na live até o final que vai aparecer ele aí. E para finalizar com pergunta, o Rafael, já fechou Já fechou, desde as 11h10. Falta um pouco de detalhes, já o Danilo vem. O Danilo vai vir aqui, você vai anotar o resto. Eu já vou anotar o resto. Então, já chama ele já pra você anotar o resto, porque eu vou fazer uma pergunta pra ele aqui. Tá, eu tenho mais uma pergunta pro Wagner. Ô Wagner, eu tava vendo sobre alguns monges que se abdicam da vida deles pra meditação. Você me perguntou isso da outra vez. Não, essa aqui eu não perguntei não. Só que eu tive pensando, cara, será que a vida deles seria um egoísmo? Também abdicar a vida deles para ficar meditando ali só também? Principalmente na guerra do Vietnã, tinham monges que se imolavam, né? Jogava fogo em protesto, morria em protesto. Tá, a morte deles evitou a guerra? Não. E fez eles perderem o corpo. Então muita gente considerou esse pessoal totalmente desprendido a ponto de dar o corpo por um ideal. Sim, ali. Cara, ali você. Ali foi aquela pergunta. Você só pode trabalhar por um ideal se você estiver vivo e trabalhando por ele todo dia. Então, morte. Você pode até ter alguém com idealismo, mas o idealismo maior é ficar vivo e resolver e tentar mudar o que você puder. Então, aqueles monges que se imolavam por algum idealismo tinham um objetivo nobre, mas eles estavam desperdiçando o uso do corpo que a Terra deu para eles. Isso é a minha opinião, sem julgamento em cima do fato. Tá? Eu não tenho como julgar esse pessoal, o objetivo era nobre, mas a prática de perder o corpo não é uma coisa legal na natureza. E outra, o exemplo que você dá para os outros não é o mais legal, que é valorizar a vida e o corpo. Como estudante espiritual, você precisa valorizar a chance de estar aqui. Agora, os motivos desses caras eram outros, o estado de consciência deles podia estar outro, eu não tenho como avaliar. Eu só sei o seguinte, a melhor forma de você mudar as coisas não é você imolar o corpo e morrer, é você viver, trabalhar e transformar. Isso é o que eu acho. Isso aí. Rafael, vai lá agora para fazer para anotar os últimos nomes do sorteio. O Danilo vai vir aqui para ver se ele tem alguma pergunta também depois para fazer a despedida dele. Enquanto isso, galera, você não deixou seu like. Tô aí na sua casa. Tô vendo, você não deixou seu like. Pessoal, você que esqueceu de deixar o like, às vezes o pessoal esquece mesmo, Wagner. O pessoal tá assistindo, fica aí entretido aí, esquece de deixar o like, esquece de se inscrever. Deixa o like, se inscreve no canal.
Tem também na descrição o podcast do Sandro, tem o podcast da Estela, do Danilo também, do Wagner, o nosso podcast tá lá também, arroba Estona Podcast. Tem o grupo do WhatsApp, a gente já tá com o segundo grupo, porque o primeiro tá lotado. Tem o grupo do Telegram, tem muita coisa aí na descrição pra você aproveitar. O canal Cortes do Estona Podcast também, pra você aproveitar os cortes. Tem Spotify, a gente tem tudo que é lugar, TikTok, tá em tudo que é lugar. Fala aí, Danilão, qual que é a... Qual que é a boa? Manda a braba. Eu queria saber na questão de regressão. A regressão é na Umbanda, se ela, como ela funciona, se existe alguma coisa relacionada a isso, a regressão, a um jogo, alguma coisa a ver, um jogo de carta, alguma coisa assim, ou até mesmo na questão mesmo de como se diz, da projeção astral, alguma coisa. Posso completar aqui? Diga. Isso aí? Não só na Umbanda, né, que a Umbanda vai diretamente pro Sandro, sim, mas se existe alguma maneira de, em jogo, você fazer, você ver o que você foi em outra vida. Aí começa o Sandro respondendo aí a pergunta do... Na Umbanda não, né? A gente não... A Umbanda trabalha o presente, né? Trabalha o ser humano, trabalha a energia, né? Trabalha você melhorar como ser humano, né? E sentir com as entidades, a energia dela. Quando a gente incorpora... O cara pode ser o maior durão possível ali. Você incorporou a energia de Oxum, você já amolece ali. É para você sentir tudo que é de bom, para você... Eu vou construir uma frase melhor, assim. A gente fala que a gente faz caridade, né? Umbanda pratica o amor e a caridade. Eu não acredito que eu pratico caridade. Eu não sei praticar caridade. Eu trabalho na Umbanda como trabalhador da Umbanda. Pra mim, quem pratica caridade é as entidades com a gente. Pra ter pra aguentar a gente, só eles. Sim, né? Pra ter paciência com a gente, só eles. Então, assim, eles se doam com a gente, faz o possível pra gente melhorar como ser humano. Então, pra mim, a Umbanda não tem situação, porque vai voltar pra trás pra fazer o quê? Pra ver o quê lá? Já que você tem que estar aqui, tem que viver aqui, né? Eu não gosto, lógico, eu vou, às vezes, em busca de uma formação no oráculo, com carta ou com búzios. Porque quando eu quero fazer algo mais à frente, eu quero ter certeza... Validar o que você já imagina. É isso mesmo, né? Para me dar algumas orientações. Você tem um oráculo ali para te ajudar. Isso, né? Então eu procuro ter, dentro da minha situação, eu procuro sempre passar isso, que não é uma muleta para mim, mas é reforçar um propósito que eu entendo que será bom, né? Vai envolver minha vida, vai envolver a vida de pessoas. Eu mantenho esse propósito, é isso mesmo. É porque eu não quero perder meu tempo, eu não quero, sim, perder o seu tempo, entendeu? Investir algo que não vai dar resultado. Então, então, eu procuro sempre tentar mostrar que a Umbanda, como qualquer outra religião, é para a gente trabalhar o presente mesmo. É para trabalhar, para ajudar a fortalecer o momento da gente ser um ser humano melhor, né? Regressão, perfeito, essas coisas. Agora, com certeza o Wagner explica muito melhor. É o seguinte, a regressão de memória é chamada retrocognição. Retro é atrás, sim, cognição, conhecimento. A regressão de memória, ela tem um lado bom. Por exemplo, você tem um trauma embutido em você do passado. Nem vou falar de outra vida, dessa vida. Sim. Um profissional trabalhando por hipnose pode regredir você até aquela idade e você então descobre um trauma que estava oculto, que a sua mente tinha ocultado para você não sentir dor. Quando a tua mente reconhece que aquilo era passado, o sintoma no presente some, porque a mente processou a informação. Nesse sentido, como terapêutica, a regressão de memória desbloqueia trauma. Agora, por curiosidade, não. Porque tem muita gente que quer descobrir que foi Cleópatra, o rei, sim, tal. Aí é babaquice mística, né? Por ferramenta, famosos, né? Ferramenta terapêutica, eu vi fora do corpo lugares extrafísicos em que mentores faziam regressão durante a saída do corpo. Desbloqueava um trauma. A pessoa acordava, não lembrava, mas acordava leve. E ela nunca soube que foi... regredida lá, isso para quebrar um bloqueio, né? Nesse sentido, sim. Agora, como adivinhação geral, ou conhecimento geral... Não, tem... é possível também, mas qual é o objetivo daquilo? Né? Qual é o propósito, cara? Você pode descobrir que você foi homem ou mulher lá atrás, isso não paga teu boleto agora. Não. Você sabe, por exemplo, gente assim, eu preciso pagar dívida de vida passada. Primeiro, paga o teu aluguel desse mês, cara. Tem gente querendo pagar a dívida passada e o boleto desse mês ela não paga. Se preocupa com aqui e agora. E o que você está vivendo agora. Existem coisas
que podem estar bloqueando como memórias reprimidas, não só de outra vida, mas da infância, como um abuso sexual que a mente apagou para não sentir dor. E isso pode travar sua sexualidade hoje. Então, nesse sentido, como terapêutica, sim. Como curiosidade, nunca. É, uma pessoa para fazer uma regressão tem que ser alguém muito sério para trabalhar com ela, porque tem um perigo na regressão. É, supõe que o Felipe faz uma regressão. Uhum. E aí começa a lembrar de uma vida dele, sei lá, séculos atrás, que ele era muito complicado. E ele tinha parceiros complicados. Ah, essa vida. Tá? Olha a risada irônica do Josiel, olha. A vida passada. E aí o Felipe tinha uns parceiros estranhos lá, né? A quadrilha, vamos chamar assim. Essa aqui, quadrilha, essa porcaria. Vai ver que são eles. É. Aí o que acontece? Eu você, não quero lembrar dessa vida. Você está encarnado, melhorou. E alguns dessa galera não estão encarnados e não melhoraram e não esqueceram dele, mas uhum. não sabem onde ele está. Ele está oculto dentro do corpo de Felipe, cara. Ele era um japonês, por exemplo. Os caras não sabem onde ele está. Na hora que ele faz a regressão e lembra daquela vida, os caras acham ele pela sintonia mental. Olha lá ele, tá lá no Brasil. E aí, os grandes profissionais que regressão trabalham com desobsessão junto. Né? Porque mexe com esse, se tiver algum problema, ele desfaz aquilo. Porque um dos perigos da regressão é linkar você com pessoas que estão desencarnadas ligadas àquele passado, linka com você. Pô, e a natureza teve um trabalho para te esconder aqui, para te dar uma outra oportunidade num lugar diferente, você lembrou tudo, estragou o disfarce. Então, a regressão pode ser boa ou não, dependendo do contexto. Entendi. Perfeito. Danilo, você quer fazer sua despedida antes de eu fazer uma última pergunta que chama a Rafa para a mesa, irmão? Eu queria agradecer aí pela oportunidade, obrigado para estar aqui também, né, com eles e tirar as dúvidas que eu também tenho. E gostaria de lembrar o pessoal aí que está acompanhando de acessar lá o nosso Instagram, né, da... Isso aí. O Axé Oxum. E dá uma olhadinha lá, qualquer coisa, entre em contato com a gente para saber dias de gira e tudo mais. É, conto com vocês lá. Obrigado, hein? Isso aí. E é legal também, a Estela faz um jogo de carta maravilhoso. Ah, legal que a Estela veio também, contribuiu aí hoje com o papo. Sensacional, uma pessoa sensacional. Ela já esteve aqui conosco e, meu, vale muito a pena você conhecer também, @AxéOxum. Segue lá, entre em contato com ela, tá bom? É, Rafael, vem aqui pra mesa aqui, traz já o potinho. Eu vou fazer uma última pergunta agora. Você já tinha pensado nisso, Felipe? Que os caras daquela quadrilha pode ser o Rafa. Pelo amor. O Josiel, e agora você tá queimando o karma com eles juntos aqui. Não. Já pensou, cara? Na moral mesmo. Não me traga esses caras de novo em outra vida. Nem eu espero que não tenha passado na passada. Você quer coisa pior? Já pensou? Você era casado com o Josiel na Idade Média. Putz, vocês estavam casados. Olha, e aí? Você tá com algum problema comigo, Wagner? Olha lá, olha a risadinha dele, ó. É, porque ele quer! Ele tá querendo. Ele já tá pensando aqui, ó. Wagner, pensando em você. Ai, piada, essas piadinhas de José não tem condição. Mas eu te conto. Eu vou contar agora, se pensando em você. Teve uma vez que ele tava aqui, olha só a cabeça desse cidadão. Você vê como ele não bate bem nas ideias. Acontece. Então a gente fazendo uma meditação guiada aqui, com uma moça, tal, Ana Paula. Retucci. E aí ela tá falando sobre seres extraterrenos, nem sei se era arquituriano. Fazendo uma meditação guiada e tal. Acabou, e realmente, cara, deu uma leveza, deu pra sentir de um jeito e tal. E aí eu fui perguntando a opinião de cada um. E falei, Josiel, vem da sua opinião. Só acontece, sabe quando você ainda tá meio morgado da meditação ali, que você tá meio assim? Eu tava assim aqui do lado, e passei o microfone pra ele aqui, ó. Pum, joguei. Aí ele começou, foi muito legal, eu me vi entrando numa cápsula, e a hora que você falou pra pensar em alguém, eu pensei em você. Maluco, eu tava aqui assim, ó. Do jeito que eu tava morgado, eu fiz assim, ó. Soltei um sorrisinho aqui no canto de boca, ó. Aí ele, e foi muito legal. Aí a moça, E o namorado da moça, eu sei que não foi na maldade, mas assim, porra, na hora, todo mundo rachou o bico, né? Não tem como não trazer de verdade. Aí ele, tava numa cápsula, mas esse eu pensei em você, me matou ali. Ali pra mim foi... Isso é típico de casamento de outra vida, o cara tá de volta. É bem... Não teve ninguém que... O mais da hora, que tem até, tá até no nosso Insta, lá embaixo você vai ver. Eu fiz o corte, porque a hora que ele fala, eu pensei em você, tipo, sabe quando... Eu tava em outra dimensão ali. Te dá um estralo e fala, volta aqui. Meu, deu alguma merda. Eu fiz assim, ó. Pra ele aqui assim. Você olhou com a cara de malicioso. Você veio bem assim, ó. Não.
Não, só... não, eu olhei normal, o sorrisinho eu soltei voltando, ó. Obrigado. Foi foda, mano. Bom, vamos lá. A última pergunta pra fazer. A gente tava comentando fora do ar e teve uma pessoa que fez uma pergunta lá em cima, acabou deixando passar. Recentemente teve o desencarne aí do, por exemplo, do Guilherme de Pádua, que cometeu um crime brutal e tal, e por aí vai. E não só ele, depois ele cumpriu, né? Cumpriu. O que ele tinha pra cumprir, né? Modo de dizer, porque ele devia ter cumprido muito mais, mas não só a lei. Passou pra frente, virou religioso e por aí vai, e vira a vida dele que seguiu. E ele acabou falecendo. Uma pessoa, quando ela comete um delito aqui em terra, tão grave a ponto de tirar a vida de uma outra pessoa, e principalmente com brutalidade, mas ela vamos dizer que ela se arrepende daquilo, pós cumprir a sua pena, ela se arrepende daquilo. Quando ela desencarna, ela é recebida como uma pessoa, vamos dizer assim, comum, que viveu a sua vida normal, ou ela ainda tem alguma coisa kármica pra ela não, pagar? Kármico ali, tem, não, porque toda ação gera uma reação. Apesar que o karma é terreno, né? Não, karma não é terreno. Ele é astral? Ele é uma lei da natureza que pega vários planos. O karma só não existe no plano mental. Tudo que respira gera uma ação. Tudo que se movimenta gera uma ação. Uma entidade desencarnada viveu aqui e cometeu ação. Desencarnou, a reação vem lá na frente. Então a reação vai lá. Então, quem está sujeito a reencarnar, está sujeito a causa e efeito. Um espírito pode estar ali e amanhã tem que reencarnar, ele está sujeito. Então não é porque ele está lá que ele está livre, porque ele está encadeado no ciclo reencarnatório. Agora isso depende da pessoa, Felipe. A história mostra que pessoas que tinham, por exemplo, eu vou dar um exemplo clássico, Paulo de Tarso, cara. O Paulo de Tarso era um doutor da lei, perseguidor de cristãos, terrível. Caiu na estrada de Damasco, viu Jesus de alguma forma enquanto estava desmaiado. Quando ele volta, ele está totalmente mudado. A pergunta é, quando Paulo de Tarso desencarnou, ele era o mesmo cara de antes ou ele mudou muito? Então, historicamente, há exemplos. Agora, eu não sei o exemplo dele ou de outros. Eu não estou dentro da pessoa e não tenho como julgar ninguém. Que é possível, é. Agora, se é factível, não sei. Vai depender de cada caso. Entendi. Certo. Vamos fazer o sorteio? Vamos? Então vamos lá, vamos sortear primeiro aqui o livro do Sandro, que tá mais perto de mim. Galera, pessoal que deixou aí fez aí as regras certinho, tá aqui, o Rafael colocou o nome aqui dentro da cumbuquinha, tá? Tá na 2? Ou tá em mim? Tá na 2. Tá, colocou aqui na cumbuquinha, tá? Então, o livro Umbanda, A Nova Era Chegou, eu vou pedir pro Danilo, que tá aqui mais perto de mim, vem aqui perto de mim aqui, Danilo, fica aqui do lado pra ver que não tem... Tira um papel aí, entrega na minha mão, vai lá. Você entregou 2. Caiu, escolhe 1. Você já pensou, Felipe? Você pergunta escolheu. Assim pro Danilo. Danilo, você pensou em quê quando você tirou? Ele falou, pensei em você. Vem com essa ideia que tua mulher tá aí. Mano. A moral, tá ligado? Vamos lá. Quem ganhou o livro Umbanda, A Nova Era Chegou, foi a Tati Martins. Tati Martins. Qual que é o Insta dela? Tati Martins? Tati Martins. Não é possível. Tati Martins. Então vê aí, já manda mensagem pra ela, falou que ela ganhou o livro... Umbanda, A Nova Era Chegou, Tati Martins, então. Já vai fazendo aqui, ó, pra Tati Martins aqui, ó, a dedicatória, tá? Tati Martins. Estela, tira aqui, ó, vem aqui perto de mim, tira do Wagner. O livro aqui, ó, Na Luz de Krishna, o Senhor dos Olhos de Lótus. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver quem leva. Entregou aqui, hein? Entregou. Tá ganho já. Ariane Guimarães. Então, Na Luz de Cristo, no Senhor dos Olhos de Lótus, Ariane Guimarães é a vencedora. Então, já vai deixando aí pra Ariane Guimarães, Wagner. Fazendo o seu. E agora, vamos falar aqui, vamos ver quem vai ganhar o par de ingressos pro presente de Natal do show do Sandro Luiz lá no Clube Espéria, em São Paulo. Então isso é uma coisa a se pensar, porque se a pessoa não for de São Paulo, né, aí ela vai passar pra próxima, a gente vai conversando com o Sandro. Então, pra tirar esse papelzinho aqui, eu vou chamar o Josiel. Joga na 2, Josiel, vem aqui. Vem aqui. Ele precisa falar quando tirar o papel em quem ele tava pensando. Mas primeiro tem que ver aí se a Tati Martins aí tá...
seguiu as riscas. Seguiu, e aí, seguiu, aí, já conferi todos. E a Ariane que também? Coloquei. Seguiu também, tá, eu bem? Já conferi todos. Vamos ver aqui, ó. Vai lá, José, ó, tira aí um. Tirou daqui. Aquela nessa é estrela demais. É... Aí já não sei o nome. Saboaria de Maria. Saboaria de Maria. Tá aqui, ó. Saboaria de Maria, então. Tá na 2, né, José? Tá na 2. Joga na 3 aí, ó. É a vencedora aqui, ó. Ganhou aí esse baita presente, que é o presente de Natal ali, o show do Sandro Luiz no, no Clube Espéria. Dia 17 do 12, lá, homenagem a Exus e Pombagiras. Lá no Clube Espéria. Então, galera, se por acaso a Saboaria de Maria não for de São Paulo... É de São Paulo. É de São Paulo? Já vi que é de São Paulo. Já viu que é de São Paulo? É de São Paulo. Então já manda mensagem pra ela aí, ó. Manda já mensagem, vamos. Fala que, vem, que ganhou. Manda mensagem de um por um. E aí os outros a gente vai estar enviando o livro. Se for de São Paulo, né? É, a gente vai estar entregando em mãos. A pessoa pode vir aqui. E se não for... É, a pessoa, sabe, se não for de São Paulo, a pessoa a gente vai estar enviando. E o Igor Andrige mandou um superchat aqui, ó. Boa noite, meus amigos, que tranca ruas e Maria Padilha abençoe a todos. Troféu, gente, falou que tem gente aí devendo um podcast, hein, Sr. Wagner Borges. Axé, tá mandando mensagem pra você, Igor Andrige. É que o programa do Igor é de sexta. E você de sexta, que eu faço toda as sexta, palestras lá. Você tem palestra lá no PPB, né? Quem sabe o Igor consiga aí remanejar um horário pra conversar com você e fazer um programa. Avisa de terça-feira. De terça? É, não, avisa de terça. Ah, não, mas eu vou falar. Pra não esquecer. Tem o. Vou até pedir pra você falar um pouco mais sobre o rapaz que vai estar conosco. É, vamos ver aqui se tem mais alguma mensagem. Bom, terça, a gente tem uma live terça-feira marcada, Wagner. Na parte da tarde. É, se não me engano, eu falei que horário que eu marquei. Acho que é 4 horas ou 4:30. É, acho que foi 4. É, vamos jogar às 4? Vamos às 4? Então 16 horas. Pronto, bateu às 4, martelo das 4 horas. É, melhor. Vai ser feriado, a galera tá em casa. Vai ser feriado. Terça-feira. 16 horas. Oi? Nesse horário não tem ninguém. Tem o Tobia mais tarde, mas ele já vai estar acabado já. É... A gente vai estar com quem aqui? O Rodrigo Betim. O Rodrigo é meu amigo. Mora no interior de São Paulo, ali perto de Americana. É Valinhos que ele mora. Sim. O Rodrigo é um excelente terapeuta. Trabalha com várias terapias. E o melhor, é flautista xamânico, cara. Pô, show ele de tem bola. Um conjunto de flautas que ele toca, explica a origem da flauta, qual é a diferença. E aí eu pedi ele para trazer, ele vai trazer a caixa de flautas dele, umas 10 ou 12. E ele aqui na hora vai mostrando o som, pode tocar um aqui pra gente. Dá pra fazer uma meditação em cima desse som, né? Dá pra fazer uma meditação. Pô, vai ser legal. E o Rodrigo, além de ser músico e flautista xamânico, é terapeuta e manja bastante chakras, campos energéticos. Então, a gente fala de música e espiritualidade. É isso que eu ia falar. A gente vai estar falando também sobre música, galera. Então, cadê o... É o Gilson, né? Gilson. O Gilson. Gilson tava aqui antes de você chegar, comentou. Falou, ó, tem que trazer o Wagner pra falar sobre música, rock progressivo. Ah, rock progressivo é minha praia, cara. Praia. Então, Gilson... Olha, cara, rock progressivo. Mas o cara te conhece, o cara me conhece. Então é isso aí. A gente vai estar aqui dia 15 agora de novembro. A gente não costuma gravar terça-feira, mas vai estar gravando essa terça-feira, vai ser ao vivo, falando com o Wagner Borges sobre música, sobre espiritualidade também, tentando linkar também uma coisa na outra, o que tem a ver e o que não tem a ver. Muitas coisas as pessoas acabam mistificando, falando que tem a ver, ah, não, isso aqui tem ligação, e às vezes não tem. Então a gente vai estar conversando sobre isso aqui. É, para poder liberar os dois aqui também, e já tem os ganhadores dos livros aqui com as dedicatórias. Rafuxo, suas considerações finais. Agradecer a todo mundo que acompanhou, todo mundo que interagiu aí com a gente. Não vem com essa não, que eu não vou mudar. É meu bordão, meu padrão aqui de despedida. Não vem com essa não. E agradecer principalmente essas lendas aqui, o Sandro e o Wagner, pô. Não tem nem o que falar, não tem nem o que... Isso aqui é uma aula pra gente. É, muito obrigado. Legal. Muito legal. Muito legal. É, minha vez de falar aqui, então, agradecer você, Wagner, pela presença. Cara, já falei, você é de casa. Espero que você se sinta de casa, se sinta em casa toda vez que você vem aqui, porque você é realmente de casa. Sempre a gente fala muito de você e sempre fala muito bem da sua energia, da sua presença e do seu conhecimento. A gente estava comentando isso até com o Sandro antes de você chegar. É sempre um prazer receber você aqui. Sempre vai ser um prazer receber você aqui. Em outro lugar, se a gente for fazer outro programa, se a gente for sair para comer uma coxinha, tomar um refrigerante. Mas não é aquela coxinha Jesus me leve.
Aquela que você come vai para nosso lado. Né? Essa não dá, né? A Blavatsky do lado de lá. Essa é de Garanhuns, pelo amor, larga para lá. É sempre um prazer ter você aqui, muito obrigado pela sua presença. Sandro, cara, você é um cara sensacional também, meu, muita gente pediu também a sua volta e eu sei que a tua agenda também é super atribulada, você tinha gira hoje, adiantou ela pra ontem, pra conseguir estar aqui hoje conosco, então muito obrigado, cara, você também é um ser iluminado, a gente quer você aqui outras vezes pra gente comentar mais, conversar mais sobre Umbanda, sobre espiritualidade, espero, desejo que seja um show maravilhoso dia 17 do 12 aí, dia 17 de dezembro, que seja tão magnífico quanto é a mensagem que você passa pras pessoas e, meu... Muito obrigado, cara. Tenho que agradecer, só realmente agradecer pela presença de vocês aqui. E aí a consideração final de vocês, vocês tiram para o ímpar, escolhe aí quem... Ah, não, meu é rapidinho. Se não for para ser feliz, não adianta estudar nada dessas coisas. Você pode falar. Agradecer mais uma vez o convite, estar aqui de novo. Fiquei muito feliz de estar do seu lado, de conhecer pessoalmente, né? A gente acompanha, a gente... Tava conversando, né, Gilson? Acompanha o trabalho do Wagner há um bom tempo, a gente aprende bastante. E agradecer, gratidão. Convidar vocês também pro dia 17. Se vocês quiserem os ingressos, né, Jus? Poxa, eu vou estar em Aracaju fazendo um curso lá, senão eu iria lá, pô, adoro as canções. Mas quando tiver aqui também, a gente vai. Já tá com mais que convidado. Então, a hora 17, que você quiser ir lá no meu grupo, sábado. É de quarta, cara. Sim, você... E perdi de casa. Você cantar um grupo de 100 pessoas, o pessoal vai ficar contente se você cantar lá pra gente. Vamos combinar. Ô, cara. Tamo lá, Gilson. Tamo lá, vamos lá. Vamos lá, vamos combinar. Vamos lá. Combinado. Ô Sandro, como é que faz pro pessoal que tá aqui no chat ainda conseguir adquirir ingresso É só entrar no site www.olhaoingresso.com.br. Vou pôr aqui no chat. Site do Olha o Ingresso. Pra quem estiver assistindo, Olha o Ingresso ou Isso. Olha o Ingresso? Olhaoingresso.com.br. Olha o Ingresso.com.br. Pra quem estiver assistindo depois, estiver assistindo no off. É só você pôr a opção de chat ao vivo que vai estar aparecendo aí. Ou dá pra colocar na descrição aí também, José. Se quiser colocar o número de contato também, aqui. Pode comprar pro WhatsApp, né, Jusso? Melhor fazer o seguinte: vou arrumar isso aqui agora. Fazendo ao vivo mesmo, que senão a gente tirar foto, vai esquecer. Vamos lá. Quem quiser comprar. Então vamos lá, ingressos aqui, ó. Isso aqui tá uma maravilha. Vamos lá. Vamos lá, então. Ingressos para o Presente de Natal, né? Isso. É o nome do show é Presente de Natal? Presente de Natal. Tá colocando aí? Tô colocando aqui. Do Sandro Luiz. Você adquire através do www... Olhaoingresso.com.br, né? Isso. Olha o ingresso. Aí você já cai direto lá, como é que é? Aí vai, coloca Presente de Natal, tem vários shows lá. Aí né? Você pesquisa lá, isso, né? Presente isso. De Natal, é isso? É. E também tem o telefone ou no WhatsApp. No WhatsApp, peraí, vamos lá. Ou no WhatsApp, qual o número? 11. 9. Sim. 1370. 70. Peraí, que agora 9, eu me fodi todo. Peraí. 1370. 9. 1370. 98. Ah, não me fodi, aqui eu fui burro mesmo. Fala com quem aqui? Vai falar com o Instituto. Instituto? Direto com o Instituto. Ah, tá. Tem que ter fé. Ah, beleza. Vou pôr aqui, ó. Não vou pôr nada. Pessoal comprar pelo WhatsApp. Pelo WhatsApp. Eles têm desconto, praticamente R$18, né, Jus? Através do WhatsApp estão tendo desconto de... É, porque não tem, você não paga o cartão, não tem taxa. Taxa de conveniência do site. Então, beleza. Tá aqui na descrição aqui do vídeo, então. Já para quem quiser adquirir, vai ser muito legal no Clube Espéria, na Zona Norte de São Paulo, dia 17 do 12, vai cair num sábado. Começa que horas? A gente abre o portão às 16, às 8 horas, vai até umas 11h30 da noite. Poxa! Vai ser bem legal. Espetáculo, hein? Putz, que pena, cara. A gente tem programa aqui no sábado. Eu vou parar de fazer programa. Bom, é isso. Ó, pessoal, faça uma transmissão ao vivo desse show. A gente paga o ingresso. Ó, uma coisa ideal pra vocês aí. Vai saber, às vezes consegue fazer alguma coisa. Essa ali, não sei. A gente sempre faz, né? Tá na descrição, viu, CLB Produtor? O número aqui com o número do WhatsApp pra você fazer a compra do ingresso. Bom, estaremos ao vivo nesse sábado novamente.
às 19h30 com o Eduardo. E também, deixa eu pesquisar, pegar aqui na agenda, porque eu já tô todo perdido. Mas a gente vai estar com o Eduardo, do Projeto Azul, que fala sobre enteógenos. E o Lucas Toledo, que trabalha com psicoterapia, também estará conosco às 19h30 desse próximo sábado, ou seja, dia 12/11. Então, espero vocês aqui. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Isso não é podcast. Você que não deixou o like, deixa o like. Acabando a live, deixa o seu comentário, tá bom? Comenta aí, gostei da live e tal. Que é interessante pro YouTube também promover a live, falar que ele vê que a live foi divertida, que foi legal, que foi algo agradável. Tem também o nosso canal Cortes do Isto Não É Podcast. Tem cortes da outra vez que o Sandro veio aqui falando sobre Umbanda. Das outras vezes que o Wagner veio aqui falando sobre projeção astral, mediunidade, obsessor, falou sobre sonho, falou sobre tanta coisa que a gente falou sobre ganete, sobre... É, coisa pra caramba. E tem outra coisa que eu tô na mente de fazer uma live sobre outro tema com você, que depois eu vou falar. Mas qual que é o tema? Aí fica aí a gente, pô, segredinho aí da... Não, segredinho não, mas... é você e o Josiel, não é comigo, para, Wagner, não. Pô! Eu e o Josiel tá linkando mais. Tô pensando em você. Essa história vem desde a Idade Média, eu não quero mesmo atrapalhar. Então, agradecer também imensamente aqui a Estela pela participação, @Xiaoxun, pessoa sensacional, de um coração imenso, muito obrigado, pra mim foi uma dádiva desse ano ter conhecido você, ter conhecido o Danilo. Muito obrigado realmente por vocês entrarem na nossa vida. E é isso, então, 19h30, sabadão, estaremos ao vivo com vocês. Fomos.